salve, salve, grande universo tricolor, um grande abraço, uma ótima tarde, já começo de noite, uma ótima noite, já 18 horas e 14 minutos em São Luís do Maranhão. Estamos ao vivo pela primeira vez desde que estamos nesse novo momento, novo projeto da TV Sampaio Pagbet, aqui direto do Estádio Municipal Nilzinho Santos, para Sampaio Correia e Tuntum, jogo decisivo, jogo importantíssimo para o mais querido do Maranhão, o tricolor, que luta pela classificação e com uma vitória hoje se aproxima muito dessa classificação, pode até dependendo aí da soma dos resultados dos outros jogos que já aconteceram, por sinal, o Sampaio Correia com 22 pontos já se considerar um dos quatro melhores. Acredito que com uma vitória hoje, o Sampaio Correia, assim como o MAC, que lidera o campeonato estadual, já estará garantido na próxima fase, hein? A nossa transmissão tem apoio da Pagbet. Na Pagbet você sabe as melhores cotações, apostas a partir de R$1 e cash out na hora que você quiser. Por exemplo, quem foi na minha dica da Pagbet hoje para Inter de Milão e para Arsenal, tá se dando bem. O Arsenal tá metendo 5 no Sheffield United, 5-0 pro Arsenal lá no campeonato inglês, na Premier League. E na Liga Italiana, o Genoa não tá segurando, não. A Inter de Milão já tá vencendo por 2-0. Quem cravou esses dois resultados tá faturando uma boa grana. E você pode ir lá na Pagbet também pro jogo de daqui a pouco entre Sampaio Correia e Tuntum. Na Pagbet você sabe, hein? Vai nesse QR Code aí. Se você já tem cadastro, login e senha. Se você não tem o cadastro, faça o cadastro rapidinho, porque é muito fácil para você ganhar. E o saque é na hora via Pix, porque na Pagbet acertou, tá pago. Tá comigo ele, Rodrigo Barbosa. Boa noite para você, Rodrigo. A tua expectativa, grande jogo. Sampaio venceu o Tuntum por 1-0 na ida. Jogo difícil lá no estádio Rafael Seabra. Uma equipe que luta pela classificação e também contra o rebaixamento. Tem algumas informações que ao longo do jogo nós vamos trazer para o torcedor que está acompanhando a TV Sampaio Pagbet. Eu queria a tua expectativa em relação ao time do Tuntum e do Sampaio Corrêa após a batalha campal da Copa do Brasil. Sampaio classificado, enfrenta o Ferroviário na semana que vem e faz só esse jogo antes de encarar o Ferroviário. Sampaio vai ter quase uma semana e meia de preparação exclusiva para a Copa do Brasil. Mas é fundamental uma vitória hoje, Rodrigo. Boa noite. Boa noite, Laércio. Boa noite, especial Universo Tricolor sintonizado mais uma vez na TV Sampaio Pagbet. Mais uma vez agradecer o convite. Pois é, Laércio. Primeiro, falando da expectativa do Sampaio, expectativa depois da grande classificação do Sampaio diante da equipe do Maitá é grande, né? Ainda mais pelo bastidor, mais uma vez também parabenizar aqui a TV Sampaio pela edição dos bastidores do jogo Sampaio Corrêa. A gente sentiu uma atmosfera diferente, né? Então, antes do jogo, depois do jogo, todos os jogadores, principalmente Pimentinha, as lideranças do grupo, né, falando de um novo momento, né, a partir daquele jogo, né, acender realmente de vez para a temporada 2024. Então essa é a expectativa, né? Ainda recolhendo ainda aquela atmosfera do jogo contra o Maitá, é a expectativa que a gente tem para esse jogo, com o Sampaio com atitude, o Sampaio se impondo diante do seu torcedor, voltando ao estádio Nilzinho Santos. Ainda temos que destacar isso, né, Laércio, que essa atmosfera é diferente do Municipal, né, o torcedor um pouco mais próximo dos jogadores. Então eu acho que o Sampaio tem tudo para fazer um grande jogo. Do outro lado, mais claro, esse grande jogo sempre respeitando a equipe do Tuntum, Laércio. E faz uma boa campanha, exatamente, em quarto lugar e vem de duas grandes vitórias, Laércio. Uma, na última rodada, vencendo aqui mesmo no estádio vencendo o Maranhão Atlético Clube lá no Rafael Seabra, e antes vencendo o Imperatriz lá no Frei Epifânio da Badia. Então, não é à toa que hoje o Tuntum está entre os quatro melhores colocados do Campeonato Maranhense, né? O Marlon Coutrinho, mais uma vez, vem fazendo um grande trabalho. Tem algumas outras peças que hoje não devem atuar, mas de qualquer forma, tem que ter uma equipe de respeito que hoje encara hoje o Sampaio aqui no estádio Santos. E o Marlon Coutrinho faz outro bom trabalho. Muito. Né? Outro bom trabalho. Mais um de vários, que, né, merece, sim, destaque também. Agora na equipe do Tuntum, ele teve uma chance no Maranhão Atlético, acabou não indo tão bem quanto se esperava, sim, mas no time do Tuntum volta a fazer um bom trabalho. É uma pena o que eu tô sabendo nos bastidores, e o Tuntum corre sério risco de perder 6 pontos. Eu vou até aguardar a escalação do Tuntum, que eu vou tocar nesse assunto para quem tá acompanhando nesse momento o nosso pré-jogo. O Tuntum, de acordo com uma denúncia que deve ser protocolada ou já foi na federação pelo Cordino, que tá na lanterna do campeonato, pode ter jogado com um jogador punido em 4 jogos. Ele teria cumprido um jogo depois da expulsão do jogo contra o Pinheiro. Não cumpriu a partida no jogo seguinte, que era contra o Maranhão Atlético, tendo sido julgado um dia antes. Então é algo que vai dar pano pra manga aí pro departamento jurídico do Tuntum, porque é quase certo que o Tuntum perca os pontos da vitória, mais 3. Ou seja, pode perder 6 pontos.
ficar lá próximo ao Cordino, que tem 6 pontos, aliás, empatado com o Cordino, que tem 6 pontos, e ir para a zona do rebaixamento. Mas é um assunto que ainda vai repercutir bastante, que eu estou trazendo aqui em primeira mão para os amigos que acompanham a nossa pré-jornada esportiva, né? Lamentável essa situação, mas isso. O time em campo tá fazendo uma boa campanha. É, dentro de campo, fazendo uma excelente campanha, como a gente falou, né? A toa que tá entre as 4 colocadas, melhores colocadas. Tem um detalhezinho que eu até vinha discutindo, vinha muita discussão em relação a essa decisão, Laércio, que parece que o Tuntum só foi identificado nessa decisão depois da partida. Tem algo eu ainda tô pegando ali as informações, as primeiras informações. Eu li e talvez não teria estado irregular o jogador por isso. Não, né? Eu li o documento encaminhado pela Federação. Tem uma conversa via WhatsApp de um dos representantes da equipe do Tuntum com o pessoal da federação e a presidente do tribunal. Eu tive acesso a esse documento com exclusividade, uma fonte me passou. Ela é categórica em afirmar o indeferimento, inclusive ela protocolou a foto do print, né, da conversa envolvendo um representante da diretoria do Tuntum, né? Acredito que o presidente do Tuntum e o TJD, para se situar em relação a essa situação. E o que, que aconteceu? O tribunal indeferiu o pedido que foi feito pelo Tuntum. Tá bem aqui, ó. Indefiro o recurso. Atenta ao princípio da cautela, diante de todo exposto e com base nos termos dos regramentos incertos do CBJD, indefiro liminarmente o pedido do Tuntum Esporte Clube, confirmando o resultado do julgamento do processo que foi realizado lá atrás, determinando o cumprimento da suspensão por 4 jogos do atleta Watson Vitor. O Tuntum tentou um efeito suspensivo para que ele jogasse hoje contra o Sampaio. Só que, de acordo com a informação que nós temos, ele já jogou uma partida depois da punição, que teria acontecido um dia depois do julgamento. E aí um detalhe. Também nessa decisão aqui, eu não sei em qual trecho que tem aqui, inclusive da... tem um trecho aqui, que a presidente do tribunal confirma que o próprio Tuntum fez um questionamento à federação. E a partir do momento que não envia um representante ou um advogado para o julgamento, não fica atento às pautas do julgamento, acaba tirando, perdendo, né, o direito da ampla defesa. Quando você perde o direito da ampla defesa, aquilo que acontece é que a acusação acaba valendo. E é algo que pode complicar. Mas vamos aguardar para ver. Na bola, o Tuntum tem 12 pontos. Vamos ver como é que vai ficar essa situação em relação ao campeonato estadual. Algo que não interessa ao Sampaio. O Sampaio está lá em cima. Nenhuma, tem 22 pontos. A briga do Sampaio para terminar em primeiro lugar. O que pode interessar para o Sampaio é porque, se existe essa especulação, o Tuntum também hoje faz esse jogo aqui valer muito mais. Né? Porque se pensa na possibilidade, existe essa possibilidade realmente real do Tuntum perder pontos. Né? Então esse jogo aqui se faz de fundamental importância para as pretensões do Tuntum, ou seja, a vontade, a determinação do Tuntum pode ir além, né? Então se tornar um jogo mais difícil, mas a gente espera que o Sampaio, depois da grande partida que fez diante do Maitá, principalmente na vontade, né, e sempre levando essa questão em consideração, possa fazer um grande jogo diante da equipe do Tuntum. O atleta é o Adson Vitor, daqui a pouco vamos conferir se ele vai estar na escalação. E bom jogador. Do Tuntum. Bom jogador da equipe do Tuntum. O time do Sampaio Corrêa já está escalado, definido para encarar o Tuntum. Temos a escalação da equipe tricolor de São Pantaleão, divulgada agora há pouco pela assessoria de imprensa do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Sampaio Corrêa não poupa ninguém. Vai com aquilo que tem de melhor. É um jogo importantíssimo. É um jogo decisivo, duelo importantíssimo do Sampaio Corrêa hoje. E o tricolor vai com aquilo que tem de melhor para encarar o Tuntum. Tá aí na tela para você, ó. Felipe Goleiro, camisa 1. Franklin 13, Cortei 6, Fábio Aguiar 4 e Thalisson 22, Evandro 15, Gazão 21, Maurício 20, Pimentinha 11, Cebolinha 17 e Bruno Baio com a 9. O Edrean é o único jogador que não está em relação ao time que jogou lá no estado do Acre. O Edrean, ele acaba sendo, acredito eu, poupado, porque correu barbaridade, jogou bem o Edrean, na medida do possível, se é que alguém conseguiu jogar bem, mas vontade apresentou demais. Então hoje tem essa diferença aí no time do Sampaio, Pimentinha aberto de um lado, Cebolinha do outro, e o Bruno Baio como referência, ele opta por não poupar. Não sei tua opinião, acredito que ele tá certo, temos uma semana e meia pro jogo contra o Ferroviário. Exato. E uma vitória aqui dá a tranquilidade necessária pro Sampaio Corrêa focar na Copa do Brasil e buscar essa classificação contra o Ferroviário, que é importante. No banco aí o Eduardo, Betão, recuperado de lesão, Rafael Luiz, lateral, Pablo Oliveira, que entrou muito bem lá no Acre, Gustavo Simões, Thiago Rosa, Adalto Júnior, que é outro que mudou o jogo lá, entrou bem.
Nadson, Jonathan Varela, Juan Pablo, Dimas e Edrean. Jogadores como opção no banco de reservas. Rodrigo Barbosa analisa a escalação do Sampaio Correia. Eu acho que, primeiro, eu acredito que o Thiago Gomes acerta e acerta muito, viu, Léo? Aí alguns aspectos me fazem acreditar nesse acerto do Thiago Gomes. Primeiro, você já falou muito bem que o Sampaio vai ter praticamente mais de uma semana aí pra treinar, pra pegar o Ferroviário. Confronto difícil pela Copa do Brasil, além de difícil, confronto bem importante para as pretensões do Sampaio pra temporada 2024. Né? Então, eu acho que nesse aspecto, como você tem um intervalo maior entre uma partida e outra, você pode recuperar muito bem esses jogadores para a sequência, para o outro jogo, né? E além disso, você mantém esses mesmos jogadores em ritmo de jogo, né? Claro que se você poupasse um outro jogador daqui para a próxima partida, praticamente 2 semanas de um jogador parado. Então, eu acho que tem esse aspecto, tem um aspecto de você já, com uma vitória aqui, você já e mais tranquila para a sequência da temporada, claro, para a sequência do estadual, claro, visando a primeira e a segunda colocação. Sampaio tem que pensar realmente em buscar a liderança, mas é muito melhor você já trabalhar com a perspectiva de que você já está classificado do que não, né? Já tira um pouco mais da pressão, só vem com aquela pressão de realmente ficar, buscar as primeiras colocações dentro do estadual, né? E por último tem a questão de você aproveitar esse bom momento, né? Aproveitar o bom momento, já encaixou uma vitória, né, importante diante do Maitá. Você vem aqui diante do Tuntum, dentro do estádio Nhozinho Santos, onde o torcedor já havia muito tempo pedido que o Sampaio viesse jogar. Então você joga com a força máxima, garante mais uma vitória e aí garante também um bom clima para esse jogo decisivo aí diante do Ferroviário, que também é muito importante, Laércio. Tá certo, valeu, Rodrigo Barbosa, trazendo a sua opinião. O time do Sampaio Correa já batendo bola no campo de jogo. Você já tem imagens exclusivas aí da equipe tricolor batendo bola no campo de jogo. A equipe do Tuntum também está escalada. Vamos mostrar a escalação da equipe do Tuntum. Time do Tuntum pronto para jogar contra o Sampaio Correa Futebol Clube. E vai a campo com o Chicão, goleiro, camisa 1, Romário 2, João Vitor 3, Matheus 4, Amorim 5 e o Luiz Jorge 6. Emerson 7, Romero, capitão do time, camisa 8. Kleber Pereira, aquele centroavante lá de Presidente Sarney, que já jogou no Maranhão Atlético, no Pinheiro. Adrian, camisa 10 e o Michel, camisa 11. Banco de reservas com Cássio, Ferreira, Richard, Júnior Gama, Kio, Delano, Kaká, Cris, Alan, Moisés e José. Esse é o time do Tuntum para encarar a Bolívia querida daqui a pouco aqui no Estádio do Castelão. E você, é claro, não vai perder nenhum detalhe ao vivo na TV Sampaio Pagbet. Esse time do Tuntum tem acompanhado? Como é que tá essa escalação aí na tua visão, grande Rodrigo? Olha, o Marlon tentou trazer o que ele tem de melhor com os desfalques que ele tem, né? Acho que o principal destaque para o desfalque do Tuntum é o Neto, bom jogador, né? E hoje não vai atuar porque vai cumprir suspensão automática. O Neto, bom jogador, mas aí também tem o Adrian, camisa 10, é um bom jogador também. Detalhe para o Kleber Pereira, que é um jogador, como você já falou, rodado. Ano passado foi artilheiro do estadual com a camisa do Pinheiro, né? 5 gols marcados, isso jogando somente o segundo turno do estadual com a camisa do Pinheiro. Então é um bom jogador, se a bola sobrar ali, o Kleber Pereira pode guardar. Então é um time interessante, né, que hoje vai pesar, claro, também essa questão dos desfalques. São jogadores interessantes, como eu falei, a questão do Neto, né, mas que tem aí alguns, como o Emerson, que eu acredito que é o que vem na vaga do Neto. Vamos ver aí como vai ser o desempenho do Emerson, mas eu acho que perde com a qualidade no passe do Neto, o jogador que tem um bom passe, na bola parada também, né? Mas vamos ver aqui como vai ser o comportamento do Emerson. E acredito que o Tuntum aí, principalmente do meio pra frente, é um time bem interessante com essas peças que eu destaquei, tanto o Adrian como o Kleber Pereira também, Laércio Júnior. Tá aí então, palavras do craque Rodrigo Barbosa. E ele não tá na escalação. Não tá na escalação lateral. Então o Tuntum já vai fazer ele cumprir mais um dos jogos em que também está suspenso. Aí o Tuntum vai ter que provar que não também, foi, né, comunicado. E isso. Essa vai ser a alegação, o argumento do Tuntum, que é meio complicado. Pela decisão proferida pela presidente do tribunal, esse assunto aí para os programas esportivos, o Tuntum dificilmente vai ter condições para fazer isso e para se livrar dessa questão. Tá certo? Vamos mostrar como foi a saída dos jogadores da equipe do Sampaio Correa lá no Parque José Carlos Macieira. O assunto é o jogo de hoje aqui. Valendo os 3 pontos, valendo bola na rede para a equipe do Sampaio Correa, se Deus quiser. Do outro lado, o time do Tuntum. Um abraço para todos os amigos da região dos Cocais. Saída dos jogadores da equipe do Sampaio Correa, da comissão técnica lá da concentração no CT José Carlos Macieira.
time pronto para fazer um grande jogo, para conseguir, quem sabe, mais uma importante vitória aqui no Campeonato Estadual. E nós estamos mostrando a chegada agora do Sampaio de volta para o Nhozinho Santos, casa do Tricolor também, casa da conquista do Campeonato Brasileiro. Da Série D também. O Sampaio foi campeão da Série D lá no Castelão, mas boa parte dos jogos foram disputados aqui no Estádio Municipal Nhozinho Santos. Castelão foi reinaugurado naquele ano. Então é um palco onde o Sampaio Corrêa costuma sempre ter grandes jogos e conquistas importantes para o mais querido do Maranhão. Na tela para você a preparação do Sampaio. Por falar da preparação, vamos ouvir atentamente agora o preparador físico do time do Sampaio Corrêa, o Hilário. Ele bateu um papo com o Anderson Melo falando da preparação e principalmente de como os jogadores do Sampaio Corrêa fizeram para poder se recuperar após a viagem desgastante até o Acre, onde o Sampaio Corrêa enfrentou o time do Maitá numa lama gigantesca, muitos problemas, mas trouxe a classificação, mas com muito desgaste. E mesmo assim, apenas uma mudança em relação ao time que jogou lá no último meio de semana pela Copa do Brasil. O time do Sampaio Corrêa vai a campo com aquilo que tem de melhor para encarar o Tuntum. O Anderson Melo conversou com o preparador físico Hilário. Hilário, preparador físico da Bolívia querida, a gente fez uma viagem aí desgastante, tanto ida como volta. Queria saber como é que está o time fisicamente para esse jogo, mais um desafio pelo Campeonato Maranhense. Bem, a equipe ela vem em evolução, né? Como todos sabem, nós não tivemos a condição de fazer uma pré-temporada ideal. Porém, a equipe vem evoluindo jogo a jogo, semana a semana. Nós estamos tendo condição agora, nas últimas semanas, com semana aberta, de poder trabalhar um pouco mais, principalmente as questões físicas. E pós-jogo contra o Maitá, lá em Rio Branco, realmente foi bastante complicado, foi uma viagem longa e bastante desgastante. Além do jogo também ser muito desgastante por conta do gramado. Então, na verdade, nesses dias que antecederam essa partida de hoje, nós priorizamos a recuperação dos nossos atletas, né, para que eles pudessem ter um pleno desenvolvimento hoje nessa partida que é muito importante para a gente. Tá aí, então, palavras do preparador físico do time do Sampaio Corrêa, o Hilário, batendo papo com o Anderson Melo, falando dessa preparação. E na tela você tem os jogadores da equipe tricolor de São Pantaleão, naquele bobinho tradicional, aquecimento para jogar daqui a pouco. E diga-se de passagem, queria agradecer ao secretário de esportes aqui do município de São Luís, o Romário. O Romário Barros nos deu total condição para participar dessa transmissão e fazer a cobertura do pré-jogo para você entre Sampaio Corrêa e Tuntum. Cabine aqui, a melhor possível nós temos para poder fazer a transmissão. É uma pena o Estádio Municipal Nhozinho Santos, né? Em alguns setores, e acredito que em breve nós teremos uma melhor adequação para o setor da imprensa, mas aquilo que o Romário está conseguindo fazer é algo realmente fundamental para que todos possam trabalhar as melhores condições possíveis. Então, muito obrigado ao secretário de esportes, o Romário. A equipe da TV Sampaio Pagbet está aqui pronta para fazer mais uma grande transmissão. E o Nhozinho Santos, Rodrigo, se fala muito das condições do gramado. É muito criticado o gramado do Estádio Municipal Nhozinho Santos, principalmente por nós, da imprensa esportiva. Me incluo nessa questão da imprensa esportiva. Ah, o Sampaio não joga lá porque o gramado é isso, o gramado é aquilo. Dá para perceber que o gramado deu uma melhorada. Só que, em compensação, para preservar o Estádio Castelão, colocaram todos os jogos do Campeonato Maranhense, de outras divisões também do estadual, competições nacionais, aqui no Estádio Municipal Nhozinho Santos. Ou seja, tiraram a carga de um e sobrecarregaram o outro. Como é que você vê a condição do gramado de jogo do Estádio Castelão depois de receber um jogo na quinta-feira, um jogo no sábado e outro jogo hoje, na segunda-feira, Rodrigo? Complicado, né, Léo? Muito complicado, né, você receber essa carga de jogos, ainda mais jogos disputados, pelo menos o da quinta-feira foi disputado também debaixo de chuva, né, alguns pontos de alagamento, então muito complicado. Quando você pega já uma situação de um gramado mesmo seco em tempo de verão, já é complicado uma carga de jogos, imagina agora, pense você com essa carga de jogos sendo no inverno, com chuva,
né? Hoje, pelo menos em São Luís, pelo menos os pontos que eu tive não choveu, não sei se pra cá, pra essa região do centro choveu durante o dia, né? Mas pelo menos tá um pouco mais seco, né? A questão é que quando a gente olha o gramado de uma situação, quando a bola tá parada, né? Enquanto os jogadores estão apenas batendo bola, né? E na hora que começa o jogo, é que a gente vai ver realmente a real situação do gramado, né? Mas dos males o pior, já teve muito pior, já vi o estádio, gramado do estádio Nilzinho Santos, muito pior do que a gente está vendo hoje, né? Pena que devido às chuvas e a carga de jogos também não ajude tanto para a gente ter um bom futebol, mas acredito que hoje talvez está muito melhor do que eu vi na quinta-feira, Laércio. Beleza, Rodrigo Barbosa, pois é, gramado tá aí, tá dando conta do recado. São Paulo inclusive esteve aqui, fez um leve reconhecimento do gramado, não foi nem treino, o Sampaio fez um reconhecimento do gramado, até para manter as condições necessárias para que o gramado possa receber uma partida de futebol. Mas vamos pro jogo, a bola vai rolar já já para Sampaio Correia e Tuntum. Tomara que o torcedor venha, atenção você torcedor que está nos quatro cantos da Ilha do Amor, você pediu, o Sampaio Correia está aqui, está jogando no estádio Municipal Nilzinho Santos. Então é hora do torcedor dar resposta. Sampaio Corrêa conseguiu passar naquela batalha campal, jogando lá contra o time do Maitá, jogando no interior do aliás, lá na capital acriana, mas naquele campo horroroso, trouxe a classificação. Está na hora do apoio do Grande Universo Tricolor. E a nossa expectativa é de que o Grande Universo Tricolor esteja aqui. Sampaio Corrêa tem como presidente Sérgio Frota, a quem eu mando um grande abraço, ao presidente do Sampaio Corrêa, parabenizo pelo esforço. Sampaio Corrêa vem de uma temporada ruim, tá aí lutando, teve pouco tempo para buscar uma boa preparação visando essa temporada, mas já vem conseguindo aos poucos os resultados e avançou na Copa do Brasil, que era a meta inicial. Tá fazendo o Campeonato Estadual, onde vai brigar sim pela primeira colocação até a última rodada desse primeiro turno do Campeonato Maranhense, dessa primeira fase do Campeonato Estadual. Então um abraço ao presidente Sérgio Frota, parabéns pela classificação. Acredito que vai ser uma semana decisiva na preparação do Sampaio para o jogo da quarta-feira da outra semana pela Copa do Brasil. Aquilo que for necessário ser feito para que o Sampaio Corrêa continue evoluindo, vai ser feito pelo presidente do Sampaio Corrêa, eu não tenho nenhuma dúvida. Um abraço ao presidente Sérgio Frota. Estamos também com a Sara Castelli, diretora de marketing da equipe Tricolor, o diretor da TV Sampaio é o Mauro Privado, a produção com Flávio Moura, imagens Edson, aliás, imagens Eric Jordan, edição de imagens e imagens também do craque o Edson Reis. Os comentários hoje com Rodrigo Barbosa, reportagens no campo de jogo, com exclusividade para você, o Anderson Melo, hein? Você que tá aqui em São Luís, vem pro estádio, não tá garantido que teremos imagens abertas também para cá, para São Luís, não. Então se você não tá em São Luís, tudo bem, fique com a gente, mas se você tá em São Luís e tem condições de vir para cá, vem para cá pro gigante da Vila Passa, é importante demais ter você aqui. O Elson Pires tá chegando aqui no estádio do Castelão, o estádio Nhozinho Santos, é o costume, Nhozinho Santos, Dalvino Esportes tá aqui com a gente, Wesley Ferreira, bem-vindo de olho da Bolívia, Leonésio também tá aqui, o Antoninho, Sampaio 3-0, Inácio Amorim, infelizmente não poderei estar no Nhozinho Santos, mas à distância estou torcendo pelo Tubarão Triturador. Valeu, Inácio Amorim, se confirmar essa irregularidade, né, por parte do Tuntum, é lamentável, caso de amadorismo, que ele fala em relação àquilo que nós tocamos agora há pouco, mas vamos aguardar esse assunto lá pra frente. Hoje que tá valendo é o jogo, o Tuntum chega na quarta colocação com 12 pontos. Zilmar Moraes, vamos ganhar, a Bolívia 2-0, tá lá em Pedreiras. O Pedro de Jesus também tá comigo, hoje Bolivão 2-0. Zilmar Moraes, o jogo contra o Ferroviário pela Copa do Brasil, ele disse que deveria ser aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos com pressão da torcida, mas o jogo já tá confirmado pela CBF lá pro estádio do Castelão na semana que vem. E é jogo grande, cara, tem que ser lá. Respeito à opinião, pressão e tudo, mas jogo grande, na minha opinião, tem que ser lá. E a pressão se faz quando o torcedor vai a campo. Se o torcedor comparecer em grande número lá no estádio Castelão, fica caldeirão igual. Sampaio tem as suas maiores conquistas lá no estádio Castelão. Nhozinho Santos, muito importante também, mas o Sampaio consegue sim bons resultados, bons feitos, jogando no estádio do Castelão. Então, vamos pro jogo. Hoje tá aqui no Estádio Municipal Nhozinho Santos, e que o torcedor venha em bom número para comparecer em bom número e incentivar o tricolor de São Batalhão. Hoje é dia de Bolívia, querido, hoje é dia de Sampaio Correia, ao vivo. Você curtindo esse pré-jogo com todos os detalhes do campo de jogo, jogadores da equipe do Sampaio Correia realizando trabalho de aquecimento à direita aqui da nossa cabine de transmissão, nossa imagem focando com exclusividade o trabalho de aquecimento dos jogadores da Bolívia querida.
Do lado esquerdo, o Tuntum. Tuntum deve jogar hoje de azul, a equipe do Tuntum. Sampaio Corrêa com seu uniforme tradicional tricolor. Bola rolando em instantes, hein? E vai mandando a tua mensagem. Se você quiser comentar com a gente, tem que se tornar membro oficial do canal do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Menos de R$8, você se torna membro. Contribui com o teu clube do coração de forma imediata. A partir do momento que você assina, já vai direto para a conta do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Você vai estar ajudando o teu clube do coração. Então, se torne membro aí. Talvez eu fale o seu nome ao longo da transmissão. É muito bom ter você como comentarista da transmissão aqui da TV Sampaio PagBet, hein? Vamos ao intervalo PagBet rapidinho, 30 segundos, terminando aqui o trabalho de aquecimento. Já já eu volto aqui direto do Estádio Municipal Nilzinho Santos ao vivo. Exclusivo na TV Sampaio PagBet, você tem tudo de Sampaio Correia e Tuntum. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Seu Adalberto, o senhor é um miserável. Você fã ou é hater? Aquele palpite de outro deu certo demais. Fala comigo que você passa de ano. Mas meu jogo com aquele palpite que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior. Bem docinha. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet. Porque acertou? É pago! PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Acho que vai faltar melancia. Tá aí a corrente. Última corrente antes dos jogadores descerem lá pro vestiário. Último bate-papo dos jogadores da equipe do Sampaio Corrêa. Antes da bola rolar, a bola vai rolar já já pra Sampaio Corrêa. Tuntum tá terminando agora o trabalho de aquecimento. Vamos ouvir o que falou com o Anderson Melo e o Eric Jordan, o Pablo Oliveira. Ele deu uma entrevista coletiva neste final de semana. Aliás, não foi coletiva, né? Porque na reapresentação do Sampaio Corrêa nós tivemos a presença da imprensa esportiva, se eu não tiver enganado, mas tivemos a presença do Anderson Melo, da TV Sampaio, num bate-papo exclusivo com o Pablo Oliveira, que está como opção hoje no banco de reservas, camisa 5, mas sempre que entra é um jogador importantíssimo para o Sampaio Corrêa. Confira o que disse o Pablo Oliveira. Honora Pablo. Pablo, a gente conseguiu a classificação na Copa do Brasil, que era o nosso objetivo, com dificuldades, mas conseguimos. Depois de jogar num campo daquele lá com aquelas condições. Mas agora virando a chave para o Campeonato Maranhense, queria saber de você qual a expectativa para jogar diante do Tuntum, que é no estádio municipal onde a torcida pede muito. Então, como você falou, foi uma classificação muito heróica, né? Foi uma classificação muito difícil. Mas como também você falou, virar a chavinha. Fizemos uma viagem difícil ontem, uma viagem muito, muito cansativa. Então, mas hoje o professor Thiago já teve uma reunião conosco e nos falou que agora é um outro campeonato e entender que para a gente manter uma semana boa de trabalho é importante mais um resultado positivo contra o Tuntum. E sobre o Nilzinho Santos, eu tenho muita curiosidade de saber como é. Pessoas da cidade falam que é um campo bom de se jogar, que é um campo onde a torcida está bem próxima de nós jogadores e deixa um clima bom de jogo. Então, eu tenho uma curiosidade e uma vontade muito grande de jogar no Nilzinho. E aí, ficar mais próximo um pouco da torcida, né? Sentir a atmosfera e vamos pro jogo, não, Pablo? Não, claro. Como você mesmo falou e frisando novamente, tem que virar a chavinha, tem que entender que o nosso maior e próximo desafio é o Tuntum. O desafio mais importante sempre é o próximo, né? Então vamos para esse jogo com tudo, fazer uma boa performance e sair com a vitória nesse próximo jogo. Roberto, o cara do palpite certo. Seu Roberto, o senhor é um miserável. Você é fã ou é hater? Aquele palpite de outro deu certo demais. Fala comigo que você passa de ano. Mas meu jogo com aquele palpite que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior. Bem docinha. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet. Porque acertou? É pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Acho que vai faltar melancia. De volta ao Estádio Municipal Nilzinho Santos. Essa transmissão é um oferecimento da PagBet, que é patrocinadora master do Sampaio Corrêa, que agora está aqui em parceria com a gente na TV Sampaio PagBet. Então você aí que está querendo realizar aquela fezinha, querendo faturar uma grana extra, vai lá na PagBet, faz logo o seu palpite. Se você ainda não está cadastrado na PagBet, se cadastre rapidinho para ter acesso
as principais cotações do mercado. Queria saber do Rodrigo Barbosa, Cebolinha ganha mais uma oportunidade como titular. Cebolinha que sabe que esse é o grande ano dele como jogador profissional. Como é que você vê essa entrada do Cebolinha, saída do Edrian, Pimentinha hoje tendo condições para jogar, o Baio vindo numa grande fase, craque Rodrigo Barbosa? O Cebolinha, ele começou tendo as oportunidades, né, na temporada de 2024, né? Antes da chegada do Baio, ele era o centroavante, né? Ele tem essa peculiaridade, né, de jogar entre os zagueiros ali de centroavante, mas com um pouco mais de mobilidade, mas também tem essa possibilidade, e é a sua característica mesmo, de atuar pelos lados do campo, né? Então ganha mais uma oportunidade, vem no estadual mesmo, já, se eu tiver errado, já tem 2 gols, posso estar errado, mas já tem 2 gols, ou 1 gol no estadual, né? Começou bem com uma boa temporada, não, perdendo espaço, principalmente com a chegada do Baio, né? Porque o Adrian e o Pimentinha são os titulares hoje, acredito, do Thiago Gomes, né? Então acredito que ele foi perdendo mais espaço por isso, né? Porque com a chegada do Bruno Baio, que é um jogador, um centroavante realmente de ofício, né? Foi perdendo um pouco mais espaço, mas é um jogador interessante, Léo. Dá uma certa mobilidade, um jogador incisivo, um jogador que vai pra cima da marcação, né? Tem uma boa movimentação, tem um bom passe também. Então eu acredito que ele ganha mais essa oportunidade aí, uma boa oportunidade do Cebolinha mais uma vez mostrar serviço. O Cebolinha ainda não fez gol, tá devendo gol ainda, mas ele tem 2 assistências, viu? 2 assistências e então, 2 bolas na trave no campeonato. Confundi então. 2 bolas na trave, ele tem 2 assistências o Cebolinha, mas a bola dele tá teimando em não entrar. Acredito que quando essa bola do Cebolinha entrar, é algo que vai ser importante demais para essa sequência do time do Sampaio Correia Futebol Clube aqui no Campeonato Estadual de 2024. Vamos juntos, hein? Sampaio Correia, Tuntum, a bola rolando já. E você, é claro, vai acompanhar tudo aqui na TV Sampaio PagBet com a emoção inigualável. Estarei ao lado do craque Rodrigo Barbosa, grande Rodrigo, levando todos os detalhes para você nos comentários precisos desse duelo que vale e vale muito para o Sampaio Correia e também para o Tuntum na disputa do Campeonato Estadual. Imagens ao vivo e exclusivas aqui do Estádio Municipal Nhãozinho Santos, o gigante da Vila Passos, o gigante está recebendo de novo. Olá, o time do Sampaio Correia Futebol Clube, diz? O gol do Cebolinha foi na pré-Copa do Nordeste. Pré-Copa do Nordeste, isso, ele fez. O gol na temporada foi na pré-Copa do Nordeste. Ele fez o gol do jogo, o Sampaio estava ganhando e tomou o gol. Exato. No final. Exato, isso. Então era o gol dele, eu sabia que ele tinha feito já, mas foi contra o Potiguar. No, né? Campeonato Maranhense tá batendo na trave, mas isso, vai entrar isso. Essa bola, vai entrar, não vai demorar não, Cebolinha tá esperto e já essa bola do Cebolinha vai entrar para que ele possa balançar a rede, hein? Sabe por que a transmissão da TV Sampaio PagBet é tão boa e tão rápida? Estamos usando a internet da Fixtel, que já é considerada e podemos afirmar uma das melhores internets do mercado, com velocidade que vai de 300 mega até 1 giga de potência, igual a nossa, hein? São planos a partir de R$99 para você ver filmes, séries, ouvir música e, claro, assistir a TV Sampaio PagBet. Quer conhecer mais sobre a Fixtel? Entre no Instagram do Sampaio Correia, que lá tem uma publicação com link para o perfil da Fixtel. Valeu, Fixtel! Vai lá, hein? Fixtel Nordeste, simplesmente a mais rápida. @ Fixtel Nordeste. Contrate agora mesmo no telefone DDD98, nosso código de área, 98-DDD-3181-5786. É o número da Fixtel Nordeste. Jogadores terminaram de bater bola agora. Olha o bandeirão ali, que lindo, ó. Olha o bandeirão, que lindo. Em constante duelo, o bandeirão ali da torcida organizada do Sampaio Correia Futebol Clube. Já temos atentos esse detalhe aí do grande Eric Jordan. O bandeirão da torcida do Sampaio Correia Futebol Clube já sendo mostrado e a galera toda acompanhando de perto o bandeirão. Tá aí, ó o bandeirão aí, ó. Ó o grande Eric Jordan em constante duelo. É uma das bandeiras. Olha, eu não sei se as outras torcidas vão ficar zangadas comigo. Me perdoem, tá? Mas essa é o bandeirão mais bonito hoje do Sampaio Correia. É o bandeirão mais bonito hoje do Sampaio Correia. É lindo esse bandeirão. Ele chega a arrepiar, Rodrigo. Eu tô arrepiado aqui. Eu que sou apaixonado pelo Sampaio Correia Futebol Clube. Agora eu posso falar. Não tô mais em rádio, porque na rádio eu tinha que ter o profissionalismo de ser imparcial em todos os momentos, mas aqui é parcial mesmo, aqui é Sampaio Correia, e olha que bandeirão sensacional em constante duelo, hein? Maravilha! Que privilégio estar mostrando essa imagem para você que está acompanhando aqui a TV Sampaio PagBet. Bandeirão bonito, para dar motivação para essa galera, quando o time entrar em campo, que olhar esse bandeirão ali atrás,
Não tenho dúvida nenhuma que vai arrepiar os jogadores. Agora, faltando 12 minutos. Eu sei que o torcedor gosta de entrar, principalmente aqui no Unhãozinho Santos, na hora que a bola rola. Mas ainda está deixando a desejar. Confesso que esperava um público bem melhor do que esse que nós estamos acompanhando até o momento aqui no Estádio Municipal Unhãozinho Santos. Um abraço ao Eder Fernando, com todo respeito ao Cebolinha, mas ele disse que ele preferia outro jogador nessa vaga. Um abraço ao Eider Fernando. Teria que fazer a diferença como Pimentinha faz, é o que está dizendo o Eider Fernando. Eu desejo boa sorte ao Cebolinha, que ele possa apresentar um grande futebol, um jogador de talento e de futuro que pode realmente render frutos ao Sampaio Corrêa. Bandeirão lindo, eles fizeram um ensaio ali. Quando o time entrar em campo, esse bandeirão vai ser desfraudado. É massa olhar. Você já viveu essa experiência de acompanhar o bandeirão ali? De baixo, grande Rodrigo. Essa sensação embaixo ali deve ser legal pela festa, né? Mais bacana é olhar daqui de longe, né, Rodrigo? Exato, Lécio. Eu, debaixo dos bandeirões, nunca tive essa oportunidade, né? Já fui torcedor de estádio. Ainda sou ainda. Quando não estou trabalhando, ainda venho ao estádio acompanhar, mas por baixo eu nunca tive essa sessão. O mais legal também, Lécio, é que além de ser um bandeirão bonito, né? Eles pegaram um trecho muito bonito também do hino, né? Em constante duelo. Eu acho que é isso também que torna o bandeirão ainda mais bonito, Lécio. É verdade, já esse bandeirão vai ser desfraldado. Abraçando o diretor de patrimônio do Sampaio Corrêa, Luiz Fernando Cadilli, que está aqui ao lado do filhão. Como é o nome do filhão? Luiz Fernando Cadilli Júnior, ou filho? Neto. Luiz Fernando Cadilli Neto, rapaz, é a terceira geração do Luiz Fernando Cadilli. Então um abraço ao grande Luiz Fernando Cadilli e o seu filho Luiz Fernando Cadilli Neto, que tá aqui, o netinho. Vem torcer pra ir lá, Bolívia querida, terceira geração. Um abraço pra essa galera que tá aqui acompanhando a nossa transmissão. Um abraço pra todos vocês. Atenção, Universo Tricolor, quem tá aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos, é só aí colocar no YouTube que você vai ter a TV Sampaio Pagbet pra você no nosso pré-jogo, ó. Galera tá assistindo, ó. O Neto tá curtindo o jogo já, acompanhando o nosso pré-jogo na TV Sampaio Pagbet. Então dá pra você assistir o jogo inteiro aqui direto do Estádio Municipal Nilzinho Santos. Já temos mais de 1.300 aparelhos conectados, hein? Lembrando que a maior audiência do Campeonato Maranhense, sabe qual é? Dos jogos ao vivo? Sabe qual é? Sabe, né? O Sampaio Corrêa. Sampaio Corrêa sempre chegando ali perto dos 10 mil online. 5, 6, 7 mil, 8 mil pessoas acompanhando. Os jogos que mais chamam a atenção do torcedor são os jogos aqui do estádio do Castelão e do Nhozinho Santos com o Sampaio Corrêa em campo, hein? Então vamos juntos. Já temos 1.400 aparelhos conectados no nosso pré-jogo. Quem tá comigo também é o Valdemar Moraes. Manda mensagem aí. Eu quero saber de onde você tá mandando mensagem. Você que é membro oficial do canal do mais querido do Maranhão. E pra comentar, é rapidinho. Basta você se tornar membro oficial do canal do Sampaio Corrêa, que você pode comentar com a gente durante o jogo, hein? Um abraço. O Valdemar Moraes, hoje é para jogar com inteligência, boa posse de bola, intensidade, defesa, meio de campo e ataque, pois precisa melhorar esse futebol. Antônio Carlos de Souza, salve, boa noite, vambora Sampaio, vamos Sampaio. Ronildo Fonseca, bora Sampaio, dê like aí, já deu like, já temos muitos likes, agora há pouco tínhamos mais likes do que pessoas conectadas, agora temos 444 likes, ó, eu quero a meta, hein? Vamos ultrapassar os 2 mil likes, que eu vou entrar em contato com o presidente, viu, Sérgio Frota? Vou entrar em contato com o presidente Sérgio Frota pra gente sortear mais uma camisa oficial do Sampaio Corrêa. Então, desafio pra você. 2 mil likes, eu quero 2 mil likes. Já temos 1.500 aparelhos conectados. Superando os 2 mil likes, nós vamos aí entrar em contato com o presidente do Sampaio Corrêa para escolher a data do sorteio de mais uma camisa oficial do Sampaio Corrêa no programa Sampaio em Foco ao Vivo. Falando nisso, hein? Todo dia tem, hein? Meio-dia, Sampaio em Foco na segunda-feira, na quarta e na sexta, na quinta e na terça-feira, temos conteúdos exclusivos, no sábado e no domingo também para você, inclusive daqui a pouco eu já vou estar produzindo o conteúdo de amanhã, então se liga sempre ao meio-dia, na segunda, na quarta e na sexta-feira, tem um novo conteúdo para você na TV Sampaio Pagbet! Vambora Sampaio! Já o time tricolor entrando em campo, a TV Sampaio Pagbet é uma parceria do Sampaio Corrêa com o seu patrocinador master, que é a Pagbet. A Pagbet tem as melhores cotações e a partir de agora nós vamos te deixar por dentro de tudo que acontece com a Bolívia querida. Transmissões e análise dos jogos, podcast, convidados, matérias especiais com os nossos craques e muito mais. E para você ficar sempre ligado, se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações para ser avisado sempre que um novo conteúdo da Bolívia querida estiver no ar. O Sampaio Corrêa só tem a agradecer a Pagbet por todo o suporte que está tornando possível esse sonho. Na Pagbet
você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Eu tô falando da PagBet, parceira oficial da nossa Bolívia querida. Jogadores do Sampaio Correia, já ali na boca do túnel, vão entrando em campo. Já temos o time titular da Bolívia querida em campo. Franklin, batendo papo com o técnico Thiago Gomes. Felipe, goleirão, paredão, tricolor. O Gabriel Gazão, Bruno Baio, quase 2 metros de talento e gol. É, meu irmão, chama gol! Toca no Bruno Baio, que é gol. Camisa 9 do tricolor. Maurício com a 20. Cebolinha ganhando a oportunidade como titular. O Evandro de novo como titular. Fábio Aguiar. Tem ali o Cortez que puxou. Ele que estava batendo papo na realidade, perdão, com o técnico Thiago Gomes. O Franklin está lá atrás. A cabeleira me enganou. Cortez era o primeiro da fila. Ele entra em campo hoje como capitão do time tricolor. Capitão Cortez. Time do Tum Tum também em campo. Vamos ao hino do estado do Maranhão. Sampaio com seu uniforme tradicional tricolor, calção branco, meião branco. Hino do estado do Maranhão para você agora aqui no Municipal. Então, o hino do estado do Maranhão para você, aqui direto do estádio municipal Nilzinho Santos, você acompanhando tudo ao vivo aqui na TV Sampaio PagBet. Muito obrigado. E se você ainda não está inscrito, tá na hora de se inscrever. Se inscreva agora aqui no canal oficial do mais querido do Maranhão. Tá na hora da escalação da Bolívia querida. Coloca o hino, dispara o hino do melhor time do Maranhão, Sampaio Correia, o maior do estado. Coloca o hino da Bolívia querida aí pra você que tá acompanhando. Olha o hino do Tubarão. Escalação do Sampaio Correia na tela pra você. Felipe goleiro, camisa 1, Franklin 13, Cortez 6, Fábio Aguiar 4 e Thalisson 22. Evandro 15, Gabriel Gazão 21, o Maurício 20, Pimentinha 11, Cebolinha 17 e Bruno Baio 9. Só tem uma correção que eu faço: Cortez é o capitão do Sampaio Correia na partida de hoje, o Cortez e não o Gabriel Gazão. Mas só uma correção que nós estamos fazendo para você. Time reserva do Sampaio Correia também definido. Tá ali os jogadores que ficarão à disposição do técnico Thiago Gomes, Eduardo, Betão, Rafael Luiz, Pablo Oliveira, Gustavo Simões, Thiago Rosa, Adalto Júnior, Natson, Jonathan Varela, Juan Pablo, Dimas, Edrian. É o time do técnico Thiago Gomes. Vamos então agora para o Tum Tum, adversário de hoje da nossa Bolívia querida. Time do Tum Tum escalado com o Chicão, goleiro, camisa 1, Romário 2, João Vitor 3, Matheus 4, Amorim 5, Luiz Jorge 6, Emerson 7, Capitão Romero 8, Kleber Pereira 9, Adrian, camisa 10 e Michel, número 11. Banco de reservas do Tum Tum. Você conferindo agora, ó.
Jogadores do banco: Cássio, Ferreira, Richard, Júnior Gama, Kio, Delano, Kaká, Cris, Alan, Moisés e José. Arbitragem do jogo para Sampaio Correia e Tuntum. Trio de arbitragem definido também. Nós vamos mostrar agora para você que está acompanhando a transmissão ao vivo aqui pela TV Sampaio Pagbet. Ó, o árbitro do jogo é o Maicon Matos Nunes, auxiliado pela Edna Cristina Ferreira, auxiliar de número 1. Auxiliar de número 2, Rafael Costa Pinheiro. E o Paulo José Souza Mourão será o quarto árbitro para Sampaio Correia e Tuntum. Times escalados, definidos, e você acompanhando tudo aqui ao vivo, aqui na TV Sampaio Pagbet. Vem comigo, vem com o mais querido do Maranhão, vem com o Tubarão do Povo para você acompanhar, quem sabe, mais um show do Sampaio na disputa do Campeonato Estadual. A bola vai rolar no primeiro tempo, Sampaio Correia vai atacar para esse gol com sentido, né? O ataque é para Vila Passos nesse primeiro tempo, que é, lembrando os tempos de repórter aqui. No primeiro tempo, o Sampaio ataca com sentido para Vila Passos e, consequentemente, o time do Tuntum ataca com destino ali a Praça Catulo da Paixão Cearense. É, Praça Catulo da Paixão Cearense, tão tradicional, ponto de encontro dos torcedores. Vamos juntos, Antônio Carlos de Souza. Ele, tem que colocar Fixtel, viu, Antônio Carlos? Coloca Fixtel que fica tudo bem. Paulinho Melodia, pra cima Tubarão, Jorge Luiz, Jesus, Jorge Rasta ligado na TV Sampaio. Vamos juntos, John Rafael, já falei, Antônio Carlos, com a internet da Fixtel, já avisei. John Rafael Nascimento, tô aqui, ela lindeu a não parar, mas a vontade era de estar no Nhozinho Santos. Vambora, Sampaio. Valdemar Moraes, hoje tem show do Pimentinho, do Cebolinha. Tubarão! Júlio de Oliveira, Sampaio 4-0 no Tuntum. Paulo Malaba, e o Sampaio ainda vai ter uma base adversária do brasileiro da Série C, porque o Ferroviário também está na Série C, uma base, né, daquilo que vai encontrar na Série C do Campeonato Brasileiro, e no mesmo grupo que o Sampaio. Josimar Costa, vambora Bolívia. Antônio Carlos, Ananias, muita gente, Antônio Carlos de Souza, tá todo mundo no clima, vamos juntos, vamos com a Bolívia querida. Ele tá lá em Capizal do Norte, então procura Fixtel daí, que vai dar tudo certo. A bola vai rolar, já consulta o cronômetro. O árbitro Maicon Matos Nunes, hein? Já temos mais de 3 mil aparelhos conectados na TV Sampaio Pagbet. Já temos 663 likes, hein? Queremos chegar a 2 mil likes. Será que vamos chegar? Acredito que sim. 3.400 aparelhos conectados. Mais de 3 mil pessoas acompanhando a transmissão ao vivo aqui pela TV Sampaio Pagbet. Um abraço a todos os amigos da Pagbet. Rodrigo Raposo tá com a gente. Valeu, Rodrigo. Obrigado pela sua participação. Guilherme Aragão. Fala, Guilherme Aragão. Tá comigo o presidente do Sampaio Correia, Sérgio Frota, assistindo o jogo e acompanhando o time tricolor. Bola rolando no Municipal. Mexendo a bola o time do Tuntum. Primeiros movimentos, aos poucos você vai conhecendo os jogadores da equipe do Tuntum. Claro que os do Sampaio Correia você já está conhecendo. Estava impedido agora no primeiro momento o Gabriel Gazão. A arbitragem está parando e marcando impedimento do Gabriel Gazão. Bola para o time do Tuntum lá na defesa. João Vitor já vai lá para a cobrança. Vai mandando mensagem. Na medida do possível, vamos levando os nomes aqui, mostrando um pouco daquilo que o torcedor está falando nas redes sociais. O Júlio Souza, boa noite, Laércio. Estou ligado em Chapadinha. 3-0 para nós hoje. Torcedor da Bolívia querida. Valeu, professor. Grande, professor. Sempre ligado. Grande Tomás. Está com a gente aqui dominando pela direita o time do Tuntum. Esse é o Romero. Ele faz inversão, vai lá do outro lado. Chegando por lá o Romário. Passou do meio de campo. Encarou a marcação. Toque na frente. Já estava lá o Remerson. Resolve começar tudo de novo atrás, agora com o João Vitor. João Vitor faz o lançamento agora para a correria aqui na ponta esquerda, partir em velocidade, Michel. A bola acaba indo para fora. Bola rolando, primeiro tempo de jogo aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Comentários de hoje do Rodrigo Barbosa, tá comigo nesta noite, aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Tricolor de volta ao Municipal. E a noite bonita até agora, sem chuva, hein? Choveu em alguns momentos do dia aqui na Vila Passos, em outros pontos da Ilha do Amor, mas neste momento não chove na capital maranhense, pelo menos aqui na Vila Paz. O jogador do Sampaio Correia tentou fazer a cobrança ali fora do local determinado. Estava atento o Maicon Matos Nunes e já determinou a cobrança atrás. Jogou na frente, Bruno Baires, parou de cabeça. A bola não chega para o Cebolinha, disputa de bola pelo meio. A arbitragem pegou uma falta agora cometida pelo Evandro ali no setor de meio de campo, falta
para a equipe do Tuntum cobrar. Tá ali com a mão na cabeça, o camisa 5 do Tuntum, que já inclusive se levanta para sair jogando. Reclamou da jogada. A arbitragem tá mandando seguir. Primeiros movimentos para você aqui no estádio Municipal Nilzinho Santos. Sampaio Correia e Tuntum. E você acompanhando tudo ao vivo aqui na TV Sampaio Pagbet. Time do Sampaio Correia já tenta a jogada lá pela esquerda. Cebolinha partiu em velocidade. Vai buscar o cruzamento. Caiu. A arbitragem tá mandando seguir ou tá dando a falta? Tá apontando só o tiro de meta, o Michael Matos Nunes. Pensei até que ele ia marcar a falta, mas apontou só o tiro de meta. Você tá vendo mais uma vez aí. Pode até tirar a tua conclusão em relação ao lance no Cebolinha. Na boa jogada rápida que teve o time do Sampaio Correia pela ponta esquerda. Jogada agora no setor de meio de campo, o time do Tuntum já vai saindo. Você tá com a gente, ajudando a fortalecer o nosso canal, se inscrevendo aqui na TV Sampaio. Já somos mais de 33 mil inscritos aqui no canal oficial do mais querido do Maranhão. E quase 4 mil aparelhos conectados, 4 mil, aliás, quase 5 mil aparelhos conectados. 4.500 aparelhos conectados ao vivo acompanhando a transmissão. Geraldo Ferreira Batista, Alisson Viana, todo mundo no clima. Já somos mais de 35 mil inscritos no canal oficial do Mais Querido. Só vai crescendo a cada dia. Tem uma falta agora perigosa. Maria do Socorro tá com a gente, valeu. Maria do Socorro, vamos minha Bolívia. Júlio Souza. E se você quiser comentar, se torne membro aqui oficial do canal do Sampaio Corrêa. Tem falta agora perigosa lá pela esquerda. Tá ajeitando com cuidado o Maurício para cobrar. Tá do lado dele ali o Thalisson. Maurício e Thalisson para jogar na grande área. Bruno Baio, cheiro de gol. Bruno Baio tá lá esperando. Autorizado, vem Maurício. Cruzamento vem. Raspou na bola o Bruno Baio. A bola acaba indo para fora. Primeira boa chegada aí do time do Sampaio correr com o Bruno Baio, Rodrigo Barbosa. Usando a sua boa estatura, o Bruno Baio. Primeira chegada do Bruno Baio. Sampaio descendo de novo. Recuperar e sair rápido, Laércio. Gazão para Baio, do Baio para o Cebolinha. Para mim, houve a chegada forte do jogador do time do Tuntum. Já já vamos ver. A arbitragem não deu nada. Ele estava em cima do lance, ó. Vamos acompanhar. Toque do Bruno Baio. A bola é lá no meio. Bruno Baio faz o passe ali. O Cebolinha entra. Jogador do Tuntum. Dá um toque na bola. Dá um toque na bola, realmente. Acaba acertando o árbitro, Michael Matos Nunes. Bruno Baio. Se livrou bem da marcação, deu finta, chapéu, jogadaça. Abriu do lado esquerdo para Thalisson. Aí o Thalisson acabou não dominando, jogadaça do Bruno Baio. Vale repeteco, hein? Crave esse lance aí para mostrarmos já já pro torcedor. Pode ser agora, o jogo tá parado com falta pro time do Tuntum. Que lance do Baio, ó. Primeiro ele deu a finta, depois o chapéu. Você pegou o final do lance e já já nós vamos mostrar para você o lance completo. Jogadaça do Bruno Baio no setor do meio de campo. E numa característica interessante, né, Laércio? Saindo da área, não ficando preso entre os zagueiros, né? É 5 minutos de jogo, Bruno Baio buscando o jogo, tanto caindo lá pelo lado direito, quanto agora fazendo essa bela jogada pelo lado esquerdo, se movimentando o centroavante boliviano. 5.500 aparelhos conectados à nossa meta, 10 mil, hein? 10 mil online, será? Nesse primeiro tempo do jogo, você que não tá em São Luís principalmente, você que tá na capital e não veio, tá perdendo a oportunidade de assistir a uma boa partida do Sampaio Correia, se Deus quiser, contra a equipe do Tuntum. Sampaio tem tudo para fazer um grande jogo e com moral para a Copa do Brasil na semana que vem. Esse aí é Cortez. Ele domina, sai jogando, toca atrás para Fábio Aguiar. Disparou, deu um bico para frente. Tá por ali o Bruno Baio. Ganha na proteção, falta. Foram 4 faltas em cima do Bruno Baio. E aí o Michael Matos Nunes demorou para marcar. Agora sim tá marcando. Lourdes Santiago. Bora, Sampaio. Quero goleada hoje, hein? Batista Silva também tá comigo. Boa noite, Laércio. Estou em Coelho Neto, Maranhão, ligado na TV Sampaio 2-0. Felipe Emanuel reclama do público. Ele esperava mais, assim como eu. Aguardava um público muito maior para Sampaio Correia e Tuntum, depois da classificação épica que o Sampaio Correia teve na Copa do Brasil. Tem agora a falta para ser cobrada na esquerda. Tem a chance o time do Sampaio Correia. Quem sabe não pinta o primeiro. É abrir logo os trabalhos para facilitar a chegada no ataque. Cruzamento vem, subiu Cebolinha. A bola desviou no jogador do Tuntum, bateu por último no Cebolinha e vai pela linha de fundo em tiro de meta para ser cobrado pela equipe do Tuntum. Ó, você vai vendo a jogada aí do Thalisson. E o último toque é realmente do Cebolinha. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou...
tá pago. E aqui o Tuntum vai tentando no meio, domínio de bola. Romero, capitão do time, toca na direita. Se apresentou por ali. Conseguiu fazer bem a finta o Remerson. Abertura na esquerda para Luiz Jorge. Abre os braços, consegue tocar. Chamando para o jogo aqui o Michel. Recuperação de bola do Sampaio Correia. Falta em cima do Maurício. Vai cobrar rápido ali o Maurício. Aguarda. Michel tá ali atrapalhando. Maurício coloca a bola no lugar correto. Michel continua atrapalhando. Abre os braços ali o Maurício. Tem um Cortez lá do outro lado pedindo bola. Pode já começar atrás com o Franklin. Ele demora para definir aquilo que vai fazer. O torcedor fica um pouco impaciente. 7 minutos e meio. Mas está só começando o jogo aqui no Municipal. Bola esticada na frente pelo Maurício, passa pelo Bruno Baio. Sobe de cabeça e tira a defesa da equipe do Tuntum. Voltou pro Baio, ele ajeitou, tem dois em cima. Contato agora com o Gabriel Gazão. Abertura do Gabriel Gazão para Maurício, recebeu. Cruzamento na grande área, passou pelo Bruno Baio, tirou a defesa. Afastou o perigo por lá, o Romário. E aí tem a saída de bola aqui, ó, no meio. Recuperação do Remerson. Dividiu por lá, o Thalisson quase tomou, ela volta com o Romário. Devolução no meio pro Romero. Romero na frente pro Kleber Pereira. Na bola, na moral, chegou tomando o Franklin. E aí deixou pra Evandro. Bola esticada na ponta. Pimentinha recebeu, do jeito que ele gosta. Só para dentro do gol. Ganhou do primeiro, invadiu, tocou na entrada da área. Thalisson bateu de chapa. Pra fora, a bola passa à direita do gol do Chicão. Mas foi uma grande jogada tricolor. Primeiro bom momento do Pimentinha, ó. Passou fácil pelo primeiro marcador. Aí o Pimentinha foi garçom. A ideia do Thalisson foi boa, mas a bola passou à direita. Boa chegada tricolor, Rodrigo Barbosa. Vai tomando conta das ações, né, Laércio? O Tuntum não consegue sair, né? Agora o Sampaio marca um pouco mais alto, pressionando o Tutu, que ainda não chegou. São 10 minutos de jogo quase. E o Sampaio vai começando a tomar conta das ações com essa bola jogada do Gazão mais uma vez no ataque. Canetaça do Gabriel Gazão pro Pimentinha, devolução para ele, passe errado, recuperação do Tuntum com o João Vitor. Sai jogando aqui pelo meio, já recupera a bola, na moral não houve falta não, Bruno Baio ajudando na marcação, Maurício tocou no meio pro Gabriel Gazão no domínio acabou perdendo, ela volta ainda para a equipe do Sampaio, Evandro, Gazão, passa pelo Pimenta, chega para Maurício, Maurício domina, o Bruno Baio não tá na área não, por isso vai tentando a jogada do time do Sampaio, passe errado do Maurício, recuperação do Tuntum. Agora tenta a jogada em velocidade. Kleber Pereira domina, teve dificuldade. Fez o passe ali, esticado para o Michel, mas estava impedido. Subiu a bandeira. Marcando o impedimento do atacante Michel. Vamos juntos, ajudando a fortalecer o nosso canal. Se você ainda não está inscrito, se inscreva agora no canal oficial do mais querido do Maranhão, TV Sampaio Pagbet. E aproveita para ir no QR Code, vai lá. Cotação tricolor tá boa, vai lá, pagando 1,37 na Pagbet, o time do Sampaio Corrêa. Lá você se diverte, acerta, garante um extra com o seu palpite. Pimentinha, teve dificuldade o Pimenta, toque atrás agora pra Franklin, dividiu o Franklin, a bola ganhou altura, volta pelo meio, vai ficando por ali o Fábio Aguiar. Ele deixa pra Thalisson, Thalisson tem dois da marcação, devolve na direção do Maurício, aí o Maurício recomeça tudo de novo, vai lá atrás. Felipe! Paredão tricolor, sai jogando com o Fábio Aguiar. O Cortez está aberto na esquerda pedindo, ele pede movimentação, o Gazão está ali pelo meio. Mais adiantado o Thalisson. Toque curto aqui no setor de meio de campo para Franklin. Franklin leva o time do Sampaio, correr para o ataque, Pimentinha recebe, aberto pela direita. Tem a possibilidade do Maurício no meio, bola tocada para o Maurício, mais para a marcação. Facilitou ali a chegada do João Vitor. O João Vitor bloqueia e manda a bola direto para fora. Tome de novo o Sampaio, Maurício. Faz o trabalho pelo meio, iludiu bem a marcação. Toca para Evandro. Evandro, a bola volta para Maurício. Tem ali liberdade para avançar. Acaba sendo empurrado. Falta cometida agora em cima do Maurício. Estamos no primeiro tempo de jogo, 11 minutos. Rodrigo Barbosa analisa. Sampaio 0, Tuntum 0. Sampaio tentando tomar conta das ações, né? Nessa imagem fica bem claro aí, só o Kleber Pereira no campo de ataque fazendo o primeiro combate, todos os outros jogadores do Tuntum no campo defensivo esperando o Sampaio. Sampaio tá nessa aí, recuperando a bola e saindo rápido, Laércio. Do Thalisson pro Cebolinha, foi no fundo, se livrou da marcação, cruzamento na grande área. Chega de novo o João Vitor para afastar. E esse é o ponto, Laércio, ficou claro agora. Caprichar, né? O Sampaio tem a bola, mas tem que caprichar nesse último passe aí para tentar a finalização. Porque vai amadurecendo, o Sampaio tem a bola, quando chega ali na linha de fundo, de tomar realmente a última decisão do passe, para encaixar o passe, o Sampaio tem pecado, e dessa forma, no momento que encaixa mais esse último passe, pode chegar o gol, Laércio. Se caprichar, faz logo o primeiro.
Abraço aos amigos em Tuntum, Maranhão, acompanhando mais de 7.200 aparelhos conectados, hein? É a maior audiência disparada do Campeonato Estadual, o time do Sampaio Corrêa. Sampaio está tendo o triplo de audiência de duas transmissões ontem do Campeonato Estadual, envolvendo duas equipes com torcida. Descia mais uma vez ali o time do Sampaio Corrêa pela ponta esquerda com o Cebolinha, foi derrubado. A arbitragem está parando para marcar uma falta. E o primeiro cartão amarelo do jogo acaba sendo pro João Vitor, acho que pelo excesso, né? Já é a segunda ou terceira falta do João Vitor, tá entrando um pouco mais forte e uma falta mais dura, correto o cartão. E até mesmo porque tá sendo excessivas, né? Várias faltas aí, acho que para acabar também com essa rodízio aí de falta da equipe do Tutu, o juiz aplica bem o cartão para dar uma segurada. E quem tá apanhando nesse primeiro tempo é o Cebolinha. Mostrando vantagem, até agora, né, não levou nenhum pontapé ainda não. Isso, e tá mostrando vantagem, né? A gente tava falando da oportunidade que o Cebolinha ganha mais uma vez. Tá tentando, tá buscando o jogo, tá indo pra cima da marcação, tá aproveitando, tentando aproveitar a oportunidade. Tá tentando aproveitar a oportunidade o Cebolinha, jogador do time do Sampaio Correia Futebol Clube, entrando em campo hoje como titular com a camisa 17. Um abraço pros amigos do Grupo Futebol em Debate. Acompanhando todos os detalhes, mais de 7.400 aparelhos conectados, hein? Laércio. É a TV Sampaio Pagbet que chegou pra ficar com você. Falando em abraço, mandar um abraço também ali pro grande Paulo Caruá, fotógrafo lá da Câmara Municipal de São Luís, autoridade, acompanhando também aqui na TV Sampaio Pagbet. Valeu, garoto. Quase 8 mil aparelhos conectados na transmissão. Vamos juntos. Tem uma falta agora perigosa. Vai lá o Maurício pra cobrança. Ele já tá ali próximo da bola pra tentar jogar na grande área e bater direto. Bruno Baio pra fazer o gol. Cortez por lá também. O Franklin, na realidade, o Franklin foi, o Cortez ameaçou e não foi. Vai lá pra cobrança o Maurício. Ou vai ser o Thalisson dessa vez? Foi o Thalisson, bateu na barreira, o Thalisson bateu mal. A bola volta ainda com o time do Sampaio correr lá atrás. Dominando o Thalisson. Soltou na esquerda, tentou dominar o Maurício. A bola bateu na marcação, voltou com ele. Deixou na meia esquerda, quem se apresentou pra trabalhar foi novamente o Gabriel Gazão. Teve que dividir, a bola bate por último no jogador do Sampaio correr, vai pra fora em lateral. Tome lateral, mais um agora. Pra equipe do Tuntum. Cobrança na frente, vai chegando outra vez o Tuntum. Sampaio Corrêa vai conseguindo manter essa bola no ataque. Tem muita dificuldade para passar do meio de campo o time do Tuntum. É impressionante Sampaio Corrêa nesse começo do jogo. Vai mandando as ações da partida o time do Sampaio Corrêa. Mandando nas ações. Luiz Jorge dominou pela ponta, ameaçou o cruzamento. Não conseguiu, prefere tocar atrás. Estava na marcação dele o Pimentinha. Romero. E aí o Romero acaba tocando no meio, o Thalisson vai na bola, a arbitragem resolveu marcar falta ali em cima do camisa 7, o Remerson tá caído, tá se contorcendo. Vai ter a primeira chance o time do Tuntum para chegar na área do Sampaio Corrêa, algo que foi raro até aqui nesse começo de jogo no estádio estadual do Castelão. 7h16 da noite, dia de trabalho, segunda-feira, muita gente ainda chegando aqui ao Estádio Municipal Nilzinho Santos, acredito que esse público ainda vai melhorar. O setor que fica ao lado das sociais tem um bom público, está praticamente lotado, atrás do gol um público não tão bom, mas presença significativa de torcedores, e aqui nas sociais, praticamente lotada as sociais, né? Não sei se todos pagaram o ingresso, mas está lotada a social aqui do Estádio Municipal Nilzinho Santos. A cadeira coberta, como é comumente chamada aqui no estado do Maranhão. Já vai se levantando o jogador, Remerson. Na bola tá por ali, ajeitando o Adrian para fazer a cobrança. Dois jogadores na barreira da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Muita gente chegando, dá para perceber atrás do gol. Cruzamento perigoso, desvio de cabeça. Consegue afastar a zaga do Sampaio Correia. Finalização do Cláudio Pereira. Pega, Felipe! Vai lá, Felipe, para fazer a defesa. Você vai ver de novo aí, cobrança perigosa na área, ó. Bola venenosa. Sampaio não consegue tirar no primeiro momento. Tem um cabeceio ali do João Vitor. E aí no rebote a finalização, na realidade, do Romero para a defesa do Felipe. Sampaio já tenta sair jogando aqui pelo lado esquerdo. Esse aí é o Franklin. Zagueirão tricolor. Toque pelo setor de meio de campo, deixando para Pimentinha. O Pimentinha, a bola vai avançando. Volta lá pelo lado esquerdo. Quem dominou? Foi o Fábio Aguiar. Bruno Baio. E aí o toque errado, a bola acaba indo pra fora. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago.
Faça como o seu Adalberto, vai no QR Code que está aí no canto inferior direito da sua Smart TV. E faz o teu cadastro. Tentou sair jogando agora com fortes emoções o João Vitor. Deixou pro Chicão. Chicão que fez um grande jogo lá em Tuntum. Evitou uma derrota de 2, 3, principalmente no primeiro tempo. Sampaio venceu lá por 1-0, gol marcado pelo Gustavo Simões, que hoje está no banco de reservas. Chegou outra vez ali para dominar, para tentar avançar pela equipe do Sampaio Corrêa. O Franklin, mas a arbitragem está marcando de novo a bola favorável ao time do Tuntum. A marca foi pedida para atendimento ao Kleber Pereira. Você está vendo aí o Kleber Pereira. 17 minutos e a bola não entra. Deu uma diminuída, o time do Sampaio correndo ímpeto. E tem uma torcida do Sampaio Corrêa organizada que só entrou agora no estádio, o grande Rodrigo Barbosa. É, vai melhorar, tá, o público em frente. A Tubarões chegou agora. O pessoal agora tá montando faixa ali. Torcida do Sampaio Corrêa Futebol Clube aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. É, a gente até entende, né, Léo? Hoje é uma segunda-feira, né? 7 horas, ainda muita gente saindo do trabalho para vir. Tem aqui também o setor ao lado das cadeiras cobertas, também tá bem lotado, viu, Léo? Tá bem cheio. Sim, né? Sim. E a torcida, eu acredito que até o final do jogo vai ser bem diferente aí do que a gente estava acompanhando nesse início de partida. Esses dois setores aqui lotados. O do lado esquerdo das cabines de transmissões e o setor das sociais aqui, que é a cadeira coberta do estádio do Castelão. Do estádio municipal Nilzinho Santos. Castelão na semana que vem. Se prepare aí. Sampaio Correio Ferroviário, dia 13. Gigante do Outeiro da Cruz recebendo Sampaio Correio Ferroviário pela Copa do Brasil. Tá melhorando o público. Jogo às 7 da noite. Tem muita gente que trabalha até às 6, 6 e meia. Chega geralmente com a bola rolando aqui. Gabriel Gazão domina. Volta pro Maurício. Maurício tem o Gabriel Gazão atrás. Toque no meio pra Evandro. Aí você observa essa tônica do jogo. Sampaio vai alugando o campo de ataque, tem que ter paciência. Tuntum tá todo recuado, aí o Evandro agora vacilou, deixou a bola passar. E aí o Tuntum tem dificuldade, porque tá todo atrás. Sampaio acabou perdendo a bola, o Tuntum não tinha ninguém na frente. Mas vai descendo agora, com perigo, pela direita. Romário, adiantou demais, vai por baixo, na bola Fábio Aguiar, perfeito. Foi lá pra tomar, Gazão, Cebolinha. O Cebolinha, a bola chega pro Thalisson, aberto pela esquerda. Ninguém passou, só agora vai chegando o Cortez. Ele deixa para Gazão no setor de meio de campo. E aí o Gabriel Gazão vai ajustando ali o corpo, consegue tocar na frente, proteção bem feita pelo Cebolinha. Voltou pro Thalisson, pode até bater pro gol. Conseguiu a abertura. Pimentinha recebeu, encara a marcação, cruzamento na grande área, a bola vai nas mãos do Chicão, ele tira, deu um soco na bola, não quis segurar. Falta dominada no setor de meio de campo pelo time do Tuntum. Saiu jogando na habilidade por lá o Adrian, mas toca muito forte na bola, ela sai. Lateral cobrado rapidinho pelo Cortez. Bolão, Thalisson recebeu no meio. Maurício tá na entrada da área. Pimentinha aberto. Tocou aqui na ponta direita. Pimentinha recebeu. Olhou pra área. Cruzamento vem pro Bruno Baio. Tira a defesa. Rebote vai ser de novo do time do Sampaio Corrêa. Kleber Pereira chegou dividindo ali com o Franklin. Ganhou. Faz uma boa abertura aqui pro Michel. Tentou chegar antes da bola sair. Conseguiu. Pimentinha tá lá na marcação. Ele fez a proteção em cima do Pimenta. Pimentinha deu um pique gigante pra não deixar o Michel progredir. Então tu recomeça o jogo aqui com Romero. Do Romero no meio de campo pra Amorim. Ela volta pro Romero. Faz o break, segura. Chamando pro jogo outra vez aqui na esquerda o Luiz Jorge. E aí do Luiz Jorge a bola volta de novo lá atrás pra João Vitor. Bem postado o time do Sampaio. Tem muita dificuldade o Tuntum pra sair. Quase 9 mil aparelhos conectados na transmissão ao vivo da TV Sampaio Pagbet. Maior audiência do Campeonato Estadual disparada, TV Sampaio Pagbet em jogos ao vivo do Sampaio Corrêa. Tá aqui no setor de meio de campo do Amorim. Faz a abertura, vem aqui na esquerda. Se apresentando para dominar, João Vitor. Agora, Lécio, foi providencial, né? Essa cobertura, essa recomposição do Pimentinho, né? Que o Maurício estava. Vai lá, Lécio. É. Bola errada do Kleber Pereira para a defesa do goleiro, Felipe. Isso, então a recomposição do Pimentinha deu um pique realmente ali para menos uns 20, 30 metros, né, mostrando disposição na recomposição importante, porque se o Maurício estava aqui no ataque, né, não ia ter como fazer a cobertura, então providencial a chegada do Pimentinha agora ajudando na defesa. Trabalho de bola no setor de meio de campo, tá por aqui o Franklin, deixando para Maurício. Faz o passe por elevação, a bola vai passando, o Thalisson não conseguiu dominar. Recuperação de bola agora é do Romero. No setor de meio de campo ele trabalha, chamou para o jogo. Esse aí era o Adrian, Romário passou, olhou para a área, tentou cruzamento, chega tirando o Fábio Aguiar.
do Fábio Aguiar, a bola vem pra Cebolinha. Cebolinha com Thalisson. Thalisson de novo pra Cebolinha. É agora bom momento. Baio aberto de um lado, Pimentinha do outro. Ele demorou a definir, vai bater pro gol, mandou uma bomba. Pegou o goleiro Chicão. Pega Chicão, goleiro do Tuntum. Descida rápida do Cebolinha, ele tinha aberto de um lado o Baio, do outro o Pimentinha, mas tinha também um espaço para finalização. Optou pelo chute. O Chicão estava bem colocado e fez a defesa. Toque no setor de meio de campo aqui. Luiz Jorge domina. Olha para a área, vai tentar espaço para o cruzamento. Tocou para Michel, tá na entrada da área. Vai tentando a jogada individual. Ainda o Michel, bola espirrou e vai sobrando com o goleiro Felipe. Tá lá, Felipe, para sair jogando pelo time tricolor. A nova TV Sampaio PagBet chegou para ficar. E vocês vão curtir muito todo o conteúdo que nós já estamos colocando no ar para você. E vale sempre lembrar que tudo isso só está sendo possível graças ao nosso patrocinador Master, a PagBet, hein? Fique sempre ligado na TV Sampaio PagBet. Se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações para ser avisado sempre que um novo conteúdo estiver indo ao ar. Mais de 9.300 aparelhos conectados curtindo o maior do Maranhão. Torcedor do Sampaio Correia em todo o Brasil, em todo o interior do estado do Maranhão. Ligado na transmissão do Sampaio Correia no Campeonato Estadual. Mais um jogo da Bolívia, querida. Jogo importante contra o Tuntum aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. A volta do Sampaio para o municipal. Recebe por aqui o Pimentinha. Vai tentando a jogada individual ainda o Pimentinha. Encara a marcação, traz para o pé esquerdo ainda o Pimenta. Olhou para a área, poderia finalizar, consegue girar. Tem aberto o Evandro pedindo. Volta a bola na direção do Maurício. Está todo fechado o time do Tuntum. Vai tentando furar o bloqueio o time do Sampaio Corrêa. Pimentinha recebeu, tocou na entrada da área. Maurício tentou invadir, adiantou demais. Acabou sendo desarmado. Teve um pé salvador ali para tocar na bola do Amorim, jogando a bola para fora em lateral. Romero, na realidade, quem estava na marcação. Aqui no Nhozinho Santos, acompanhando ao vivo e pela transmissão, hein? O Roberto Souza está curtindo aqui no estádio municipal Nhozinho Santos. Está ao lado do grande universo tricolor. Tentativa de saída rápida aqui pela direita do Sampaio Correia. A bola saiu em lateral, vai lá Maurício para a cobrança. Pimentinha se movimentando, tocou pro Bruno Baio, tá fora da área, ele devolveu pro Maurício, queria a falta, a arbitragem não deu, Maurício passou bem, passou fácil pelo Michel, cruzamento na grande área, tirou a defesa, rebote é do Cortez, ele ajeita, busca espaço, toca pro Pimentinha, Pimentinha fez a proteção bem, chega ali tirando o Luiz Jorge, vai pra cima do Pimentinha, sem necessidade nenhuma, jogo tranquilo, só porque fez ali, a cobertura boa pra cima do Pimentinha, quis aparecer para a torcida do Luiz Jorge, espagar geral ali para o Pimentinha, lance totalmente desnecessário, ganhou na moral, ganha. Aí deu aquela encarada no Pimenta, sem a menor necessidade, merecia até um cartãozinho Luiz Jorge. Merecia um cartãozinho, deu uma empolgada, se empolgou ali o Luiz Jorge. Lateral cobrado pelo Maurício, dentro da área o Cebolinha, toque de cabeça do João Vitor. Volta com o Gazão, jogada individual linda, foi no fundo, cruzamento perigoso, a bola passa por todo mundo. O Thalisson não conseguiu chegar, tá lá o Romário. É ataque contra a defesa nesse primeiro tempo. Vai na pressão o time tricolor. Vai com tudo o time do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Buscando o resultado o time do Sampaio com mais de 9.400 aparelhos conectados. Agora tem falta em cima do Thalisson ali pela esquerda. Tá caído, inclusive, o jogador da equipe tricolor de São Pantaleão. E a arbitragem tá dando a falta, mais uma, pra ser cobrada pela equipe do Sampaio Corrêa. Inclusive, tem cartão amarelo pintando por lá pro jogador do time do Tuntum. Mais um. Já vou confirmar pra você. Você tem imagem no detalhe aí do Cortez. Tá voltando pra área o Romário, punido com cartão amarelo. Segundo cartão amarelo do jogo pro Romário, camisa 2. Da equipe do Tuntum. Foi ele quem fez a falta lá no Thalisson. Thalisson tá caído. O departamento médico da equipe tricolor entrando em campo agora. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Mais de 10 mil aparelhos conectados na transmissão especial da TV Sampaio PagBet. Semana importante. Sampaio tem essa semana toda de preparação. Na semana que vem, quarta-feira, jogo do ano no estádio do Castelão, Sampaio Correia Ferroviário do Ceará. Tricolor, com apoio do grande universo tricolor, vai em busca da classificação para a terceira fase da Copa do Brasil. E o apoio do grande universo tricolor, você que está aí no interior do estado, você que está em São Luís e não pôde vir hoje,
será fundamental no Gigante do Outeiro para empurrar a Bolívia Querida rumo à classificação. O presidente Sérgio Frota nesse momento está acompanhando a transmissão, acompanhando o jogo. Já garantiu que todo o esforço, tudo que pode ser feito fora do campo vai ser feito para que o Sampaio Correa possa estar forte na quarta-feira da semana que vem e buscar essa classificação dentro de campo com o apoio do seu 12º jogador, que vai ser o Universo Tricolor do lado de fora do campo. Cobrança agora na grande área do Thalisson, a bola vai passando. Toque de cabeça do Fábio Aguiar, tirou a defesa. Rebote agora vai ficando ali no meio campo com o Evandro. Ele deixou, Pimentinha recebeu, na realidade o Maurício tocou pro Pimenta. Busca a jogada individual, Pimentinha, passou Cebolinha, foi no fundo, Cebolinha fez o cruzamento, toque de letra! Ia fazendo um golaço o zagueiro Franklin! A bola passou do lado do goleiro da equipe do Tutu, que nada poderia fazer se ela vai no gol. Pegou todos de surpresa, ó. Puro talento do Franklin. Se vai no gol, era golaço, porque o goleiro não esperava. Tentou acertar ali o canto direito do Chicão. Quase marcou o primeiro gol do Sampaio Corrêa. É que o Tutu tenta responder. Já bloqueou o Maurício. Só dá Sampaio no primeiro tempo. Tá faltando o gol. Vamos lá, Bolívia Querida. Caprichar na última bola. Gazão trouxe pro meio. Acabou se atrapalhando ali com o terreno irregular. Não conseguiu dar progressão na jogada. Na sequência, cometeu uma falta em cima do Luiz Jorge. Jogada mais bonita desse primeiro tempo até agora, hein? Parecia um centroavante o Franklin. Você vai vendo de novo aí, ó. Jogada aqui começa com Pimentinha aqui na ponta direita. O Cebolinha vai no fundo, cruza de primeiro e o Franklin tenta esse golaço aí. Que pecado, deveria ter entrado. Passe do Romário agora na frente, vai chegando com perigo o Tuntum. Remerson ameaçou cruzar, não cruzou, a bola vai ficando na entrada da área. Ajeitou o Adria, finalizou Felipe! Sensacional o goleiro tricolor! Demorou chegar o Tuntum, mas quando chegou, chegou com perigo, ó. Girou com habilidade, pé direito na bola, o Felipe foi buscar no ângulo. Linda defesa do goleiro Felipe. Quase 30 minutos desse primeiro tempo. Já já o Rodrigo Barbosa fala. Jogo muito movimentado, hein, Rodrigo? De fato, Laércio. E o Felipe, o goleiro fica, quando não recebe tantas bolas, né, tem que ficar todo tempo aquecido. O Felipe tá mostrando que tá aquecido, mesmo não trabalhando muito. Vai jogar a bola na grande área, tem a chance o time do Tuntum com Luiz Jorge, levantou perigoso, o Felipe tá lá, pegou e não deu rebote. Pimentinha tá aberto aqui pedindo já na frente, ele demorou a lançar, espera ali o reposicionamento da equipe, agora sim faz a bola esticada, era pro Pimentinha, Pimentinha não tava atento. Tirou ali o Amorim, jogando pra fora, ela sai em lateral. Panorama do jogo, Rodrigo, 30 minutos desse primeiro tempo, continua 0-0. Segue aquele panorama, né, Laércio? O Sampaio é dono das ações, o Sampaio tem a bola, mas tá pecando um pouco ali no último passe, né? No último lance, conseguiu acertar esse último passe com o Cebolinha, quase chega no gol, né? Então, continua esse panorama, a equipe do Tutu não conseguindo realmente sair, chegou nessa última descida aí com o Felipe, chega vez ou outra, mas não consegue sair, não consegue ser tão perigoso, né, nas descidas. Então, o Sampaio segue tendo as ações, acredito que quando o momento que acertar e caprichar nesse passe aí, o Sampaio deve abrir o placar aqui no Nozinho Santos. É caprichar naquela última bola. O Tuntum chegou agora no contra-ataque. Tem jogadores ali rápidos, habilidosos. É tomar cuidado. Franklin tá atrás do Kleber Pereira, fez o cruzamento. A bola acaba passando ali toda a extensão da grande área. Vai ficando de novo com ele, Adrian. Já mostrou que é habilidoso. Cortez fechou a porta pra ele lá. Está jogando na moral, Cortez. A bola interceptada de novo na frente. Tava na bola o Matheus. De cabeça ele jogou. Recebe, vai no fundo. Bola de perigo do Remerson. Acaba desviando no meio do caminho e vai pra fora. Escanteio pro Tuntum cobrar. Leão dos Cocais que chega nesta rodada na quarta colocação com 12 pontos. Sampaio Corrêa na vice-liderança, somando até agora 19 pontos no campeonato estadual. O líder é o Maranhão, que venceu na rodada, foi a 25 pontos. O terceiro colocado é o Imperatriz, que tem 17, perdeu na rodada pro Cordino. Primeira vitória do Cordino no estadual por 3-2 de virada ontem em Barra do Corpo. Cobrança do escanteio lá pela direita. Luiz Jorge já vai chegando para cruzar. Você dá pergunta do Adalto Júnior. Tá no banco de reservas. Provavelmente entra no segundo tempo. Já já vai mexer ainda no primeiro time do Tuntum, hein? Cris vai entrar. Experiente Cris. Jogador marcante passagem dele pelo Imperatriz.
E vai entrar já já, com a camisa 19 na equipe do Tuntum. A movimentação grande ali dentro da área, provavelmente o Kleber Pereira, né? Kleber Pereira tá saindo machucado, o atacante Kleber Pereira, vai entrar o Cris, com a camisa 19. Kleber Pereira, atacante mais jovem, goleador, bom jogador. Em campeonatos estaduais, sempre vem se destacando, nas equipes do interior do estado principalmente. E o Cris, veterano. Torcedor que acompanha o futebol há mais tempo, conhece o Cris, foi campeão estadual pelo Imperatriz. Cruzamento na grande área, a bola vai viajando, sobe de cabeça Evandro para afastar. A bola ainda ficou dentro da área, o Romero tentou a finalização, não conseguiu, foi bloqueado pelo Pimentinha. Volta com o Amorim. O momento de o Tuntum fica mais tempo no ataque, cruzamento perigoso, a bola vai passando, chega primeiro ali o Cortez para afastar. Sai jogando, é puxado pela camisa, jogada para cartão amarelo, hein? Jogada para cartão amarelo e ele vai dar pro Michel. Puxou de forma assintosa o jogador da equipe do Tuntum ao Cortez e é punido com cartão amarelo. 33 minutos de bola rolando já e nada de gol, 0-0. Tricolor vai tentando marcar um golzinho ainda nesse primeiro tempo para você. Cruzamento vem na grande área, sobe de cabeça por ali para afastar o perigo. O Matheus, a bola volta ainda com o time do Tuntum. Marcação forte do Cebolinha. Ele é obrigado a tocar na direita ali com o Romário. Do Romário a bola vem atrás com o Matheus. Trabalho dos zagueiros da equipe do Tuntum. Esse aí é João Vitor. Lançamento aqui na esquerda, Luiz Jorge. Um abraço pro Di Lacerda em Tuntum. Cruzamento perigoso, a bola vai viajando. Subiu a bandeira para marcar impedimento no ataque do time do Tuntum. Um abraço ao Di Lacerda, um abraço ao Diel, o Ziel Barbosa. Amigos em Tuntum acompanhando o jogo. Muito obrigado. Quase 10 mil aparelhos conectados, já passamos há muito tempo, 11 mil aparelhos conectados. Eu tô com a atenção voltada pro jogo aqui, quando eu vou lá, na quantidade de pessoas conectadas, já superamos muitos 10 mil, mais de 11 mil aparelhos conectados. Tentativa de novo do Bruno Baio, recuperação do time do Tuntum. Toque ali no setor de meio de campo, vai tentando avançar o Romário, aí o toque é pro Romero. Era um jogador que teve um início muito bom no time do Cordino. Surgiu junto com o Ulisses. Em um bom time montado pelo Cordino. Toque aqui na esquerda para Luiz Jorge. Vai apoiando, tem liberdade. Cruzamento perigoso, Franklin. Sem brincar. Ela ganha altura, vai ficando aqui com o Gazão. Teve habilidade para ajeitar a bola. E agora faz o lançamento para o Pimentinha. A bola acabou quicando de novo no terreno irregular. Melhor para o time do Tuntum. Mas voltou para o Maurício. Bola esticada para Cebolinha. Lá na esquerda, partiu em velocidade, não conseguiu evitar a saída, não. O jogador do Tuntum chega tocando primeiro na bola, o Romário ainda reclama. Queria o lateral para ele, mas o lateral é da Bolívia Querida, cobrou rápido. Evandro, recebeu no setor de meio de campo, tem por ali o Maurício. Volta o jogo agora com o Fábio Aguiar. Franklin, na metade do campo ele vai trabalhando, chamou o Pimentinha, recebeu o Pimentinha. Dois na marcação, já deu uma escorregada ali o Luiz Jorge. Técnico Thiago Gomes reclama da movimentação, pediu, ela veio agora com o Evandro, chegou primeiro, tocou na bola, João Vitor vai lá na proteção, Evandro tá lá, João Vitor ainda tenta chegar, protegeu bem o jogador do time do Tuntum, a bola acaba saindo pela linha de fundo em tiro de meta para ser cobrado pelo Tuntum. Uma mensagem sempre importante para quem apoia o futebol do estado do Maranhão e para quem está acompanhando a TV Sampaio Pagbet. Quem apoia o futebol maranhense merece todo o nosso respeito. A Pagbet, além de ser a nossa patrocinadora master, agora também é a patrocinadora da TV Sampaio Pagbet. Esse projeto que vai deixar você boliviano sempre por dentro do que acontece com o Tricolor de São Pantaleão. Por isso, podem pensar em fazer aquela fezinha para ganhar uma grana extra. Aponte o seu celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e faça a sua aposta a partir de R$1. Na Pagbet você acerta, você se diverte, garante aquele extra com o seu palpite, hein? Vai nesse QR Code agora aí, ó. Recuperação de bola do time do Sampaio. Tá por ali o Evandro. Recebe no meio, Cebolinha. Pode mudar pro Pimenta, prefere tocar lá atrás outra vez com o Franklin. E vai levando o time tricolor. Fábio Aguiar. Torcedor querendo a bola na rede, querendo o gol. Sampaio vai dominando o primeiro tempo. Tá precisando levar mais perigo ao Chicão, tá precisando mandar essa bola pra rede. Quer gol, o grande universo tricolor. Cortez agora se atrapalhou na saída de bola. Recuperação do time do Tuntum. O Adrian, habilidoso, arrumou um contra-ataque ali pro time do Tuntum. Já se recompõe a defesa da equipe do Sampaio.
Ajeitou o Romário. Romero adiantou demais, ameaçou a finalização, se livrou da marcação do Talisson. Toca aqui na direita. Remerson passou pela marcação, é habilidoso. Pé salvador do Fábio Aguiar de novo. Pra tirar. E aí o Sampaio recupera. Marcação em cima do Pimentinha, obrigado a tocar de primeira para Maurício. Aí o Maurício lança para ninguém, né? A bola vai para ninguém. Fica tranquila pro goleiro Chicão. E o torcedor se desespera impaciente. 12 mil aparelhos conectados na transmissão da TV Sampaio e Pagbet. 37 minutos. Rodrigo Barbosa. Tu começa a gostar do jogo, né, Laércio? Começa a gostar do jogo, começa a encontrar alguns espaços, né, recuperando a bola, saindo rápido, pra, pegando um pouco, às vezes, a defesa do Sampaio desguarnecida, né? Começa a gostar um pouquinho do jogo, Tutu, começa a ficar um pouco mais perigoso aí o jogo para a equipe do Sampaio, que não consegue sair, né? Essa bola do Maurício aí ficou claro como o Sampaio, como o Tutu tá começando a gostar do jogo e o Sampaio não tá conseguindo sair mais ali de trás. Técnico Thiago Gomes, visivelmente ali impaciente, já deu uma olhada para o banco de reservas. Lembrando que no jogo de quarta-feira pela Copa do Brasil, Pablo Oliveira e Adalto Júnior voltaram do intervalo logo na equipe e voltaram muito bem. Os dois estão à disposição no banco de reservas. O Adalto seria uma boa opção, viu, Laércio? O Adalto é um jogador mais incisivo, né? Pode carregar mais a marcação, pode chamar dois, três, e esses espaços na defesa do Tum podem aparecer. Autorizado agora a cobrança direta, a bola vai nas mãos do goleiro Felipe. Aproveita aí, ó, que o Felipe fez essa boa defesa. Aproveita para se inscrever, para dar um like agora. Curta muito essa transmissão e todos os conteúdos, hein? Se inscreva aí no nosso canal, aproveita para se inscrever. Seja mais um dos mais de 35 mil inscritos na TV Sampaio Pagbet, hein? E vamos de like, já temos mais de 2 mil likes. Então, ô presidente Sérgio Frota, mais uma camisa oficial para a galera, vamos sortear. No programa Sampaio em Foco, ou da quarta ou da sexta-feira, hein, presidente? Esse é um pedido meu pra você. Valeu, presidente Sérgio Frota, que tá atento. Obrigado a você. Mais de 2 mil likes na transmissão. Agora tem uma falta em cima do Bruno Baio, aqui na direita. Obrigado ao torcedor. Mais de 2 mil likes. E vai continuando aí a dar like. Quanto mais like você der na transmissão, mais essa transmissão será espalhada pelo YouTube e o Sampaio Corrêa vai ir mais longe. A marca Sampaio Corrêa, a sua paixão. 12 mil aparelhos conectados em todo o planeta na transmissão de mais um jogão do Sampaio Corrêa no Campeonato Estadual. Tá merecendo o gol, hein? Essa plateia aqui do Municipal, torcedor que tá acompanhando a transmissão ao vivo, tá merecendo o primeiro gol do grande tricolor. Vamos lá, Tubarão! Tem a chance agora na cobrança da falta, Maurício. Três jogadores na barreira da equipe do Tuntum. É agora, Maurício. Pé direito nela, bateu na ponta, recebeu o Pimentinha, vai encarar a marcação, puxou pro pé esquerdo, cruzamento vem perigoso na grande área, a bola é desviada pela defesa. Conseguiu afastar o time do Tuntum. E aí o Remerson sai jogando, tentou velocidade aqui na ponta esquerda com o Adrian. O Adrian, a bola vem ali no meio, buscou o domínio por ali. O Cris, chega o Maurício para tirar, se atrapalhou na hora que foi tirar, a bola acabou saindo em lateral. Lateral para o Tuntum aqui do lado esquerdo. 40 minutos e meio, 0-0. Nada de gol. Cris fez o cruzamento na grande área, a bola vai passando. Esse aí é o Cortez. Está jogando o Cortez para o Cebolinha, vamos lá. É caprichar nesse último momento, no último passe, na última bola, vai correndo sozinho lá pela ponta esquerda, vai dando certo. Adiantou demais, facilitou o bloqueio ali do Romário e comete a falta na sequência do Cebolinha. É bola para a equipe do Tuntum. Agora, e continue se inscrevendo. Se você não está inscrito aqui no nosso canal, se inscreva agora, hein? E encha de like a transmissão. Mais de 2.200 curtidas. E mais de 12 mil aparelhos conectados. A opinião é de Rodrigo Barbosa. Não, falar do Cebolinha, né? O Cebolinha, apesar desse lance agora não ter sido tão interessante para o Cebolinha, mas ele vai se destacando, viu, Laércio? A bola na finalização da falta do Bruno Baio, cabeceio, foi o Cebolinha que sofreu a falta, fez o Romário levar cartão amarelo. A finalização do Franklin de letra foi uma assistência do Cebolinha. Então, Cebolinha nesse primeiro tempo aí é um dos destaques aí do Sampaio, principalmente na parte ofensiva. Vamos nessa, 12 mil aparelhos conectados. Você que ainda não está inscrito aqui no canal, se inscreve agora aí no canal oficial do Sampaio Corrêa. Inscreva-se já aqui no canal do mais querido do Maranhão, a TV Sampaio Pagbet.
Vai lá para a cobrança da falta agora o time do Tuntum. Tá lá o Romero, próximo da bola. Quase 42. Tuntum tentando chegar mais uma vez. A bola parada, o Sampaio vai tentando girar. Cruzamento perigoso na área. Afastou o perigo por ali o Cebolinha. Não tem ninguém do Sampaio na frente. Só jogadores da equipe do Tuntum. Quem tá por lá é o Romário. Só agora o time do Sampaio Corrêa se aproxima. O time tava postado lá atrás para a cobrança da falta. E aí o Tuntum recomeça tudo de novo lá atrás com o Chico. Um abraço ao Di Lacerda oficial. Tá ligado na TV Sampaio lá em Tuntum. Bola aqui para Chico. Ele toca na direita para o Matheus. Zagueirão ali consegue tocar no meio para o Amorim. Amorim de primeira para o Romário. Aperta a saída de bola o time do Sampaio Corrêa. Mesmo assim o Tuntum consegue sair. Romário deu passe errado. Thalisson conseguiu bloquear, mas não conseguiu bloquear da forma que ele queria. Já era para tentar o passe na frente para o Bruno Baio. Sai em lateral para o time do Tuntum. Primeiro tempo já vai terminando. O técnico Thiago Gomes persistindo esse 0-0. Vai ter que bater um papo legal com os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa para tentar acertar essa última bola, né, Rodrigo? Um domínio até os 30 minutos, principalmente. Sampaio todo no ataque do Tuntum. Depois o time acabou dando, né, aquela diminuída no ritmo. E o Tuntum, como você falou, gostando mais do jogo. Já já você fala. Sai jogando errado de novo o time tricolor. Rodrigo Barbosa. É, de fato, Léo. Eu até defendo voltar com alguma mudança. Nem que seja do Adalto, né? O Sampaio começou a ficar um pouco mais previsível. Somente atuando ali com o Cebolinha, tentando lá pelo lado direito, metia aqui pelo lado esquerdo, meio campo Sampaio não ficando tanto com a bola. Acho que a entrada da Adalto poderia dar essa movimentada, né, principalmente no meio campo, para tentar abrir um pouco mais essa zaga do Tuntum, porque o Sampaio até esse momento, até os 30 minutos, o Tuntum ainda estava encontrando para encaixar a marcação. Agora o Sampaio começou a ficar mais previsível e aí facilitou a marcação. Então para esse segundo tempo, acho que o Thiago poderia dar uma movimentada, uma mexida no time. É só perguntando sobre o Eloir. Eloir está entregue ao departamento médico, já está em transição, provavelmente vai estar à disposição para a Copa do Brasil. Bola esticada na frente, sobe por ali o Ferreira. A bola vai passando. Outro jogador que está se recuperando de lesão é o Ferreira. Inclusive, o Ferreira está aqui no estádio. Mas não pode jogar essa partida e também dificilmente vai ter condições para a semana que vem. Precisa de uma recuperação intensiva aí de mais duas semanas. Bola na frente, dominou e dominou bem por ali o time tricolor. Recuperação de bola agora do Gazão pelo meio, mas demora na saída o time do Sampaio Corrêa. Torcedor não gosta, pede rapidez, Felipe recomeça tudo. Torcedor pede até o chutão do Felipe pra frente pra ver se aproveita, 44 minutos e meio. Já já ficaremos por conta do Michael Matos Nunes. O Paulo Mourão vai já levantar a placa. Toque na esquerda, recebeu por aqui o Cortez. Pode ser uma das últimas oportunidades para abrir o placar ainda no primeiro tempo. Cebolinha olhou para a área, poderia cruzar, puxou para o pé direito, levantou na grande área, Evandro acertou a bola ali errado, acaba tocando na bola, ela bate no jogador Luiz Jorge da equipe do Tuntum e vai parar nas mãos do goleiro Chicão. Vamos ter mais 2 minutos apenas, hein? Vamos até 47 nesse primeiro tempo de jogo. Já temos 45 e meio. Reta final do primeiro tempo, Sampaio pode ter aí pelo menos mais um ataque. Vamos lá, caprichar nesse ataque final, para balançar a rede. Recebe por aqui o Franklin. E aí o toque atrás de novo pro Felipe. Sampaio demora para sair. Fábio Aguiar. No meio tem um Gazão. Aqui aberto tem o Franklin. Ele recebe, vai para frente. O Evandro passava sozinho, passe errado do Franklin pro Pimentinha. Aí complica pro Pimenta, ele não consegue dominar. E volta o jogo de novo. Último minuto desse primeiro tempo. Cortez tenta a armação da jogada, toca no meio. Maurício, devolução pro Cortez. Pimentinha tá aberto, vai no Pimenta. Toque no Pimentinha. Evandro já vai passando, Cortez também. Pimentinha tenta, Cortez tá na cara do gol, tem chance pra fazer o gol. Ele rolou, Bruno Baio! Que golaço! É gol da Bolívia querida aqui no Estádio Municipal de Nilson Santos. Jogadaça do tricolor. Cortez deu uma de armador. Passe pro Pimentinha. Bola açucarada pro Cortez. E aí o Cortez, ó, só rolou e disse Bruno Baio. Faz Bruno Baio. Marca mais um Bruno Baio. Bruno Baio marca mais um, o sexto gol dele no campeonato estadual, artilheiro do campeonato maranhense. Oh!
toca no Bruno Baio, que gol! Mais um gol do Bruno Baio no campeonato estadual. Sai na frente a Bolívia querida, aos 46 minutos do primeiro tempo. Eu dizia, faltava o capricho. O Sampaio vai lá e capricha na habilidade pura do Pimentinha, do Cortez, e com ele, a letalidade dele, Bruno Baio, letal tricolor quando o assunto é gol. Bruno Baio, 6 vezes no estadual, Bruno Baio. Sampaio Correia 1-0 pro Tuntum, Rodrigo Barbosa. Exatamente, Léo, a gente tava falando em caprichar. Caprichou muito o Sampaio, né? E eu tava falando muito que o Sampaio tava ficando previsível, né? E o que foi que aconteceu? Ó, surpresa, né? O Cortez saiu da esquerda, veio pra direita, deu passe aqui no Pimentinha, deu um belo passe pro Cortez, aí ficou fácil pro Bruno Baio, né? Agora artilheiro, juntamente com o Ulisses do Campeonato Estadual. Bela triangulação do Sampaio Corrêa para abrir o placar aqui no estádio municipal de Osil Santos. Era questão de tempo, era só caprichar, Laércio. Caprichou, saiu o gol. Era só caprichar e o Sampaio Corrêa faz 1-0 nesse primeiro tempo, no momento em que o Michael Matos Nunes determina fim de papo na etapa inicial. 1 para a Bolívia querida, 0 para o Tuntum. E que belo gol, hein? Jogada trabalhada da equipe tricolor. Primeiro tempo onde o Sampaio Corrêa teve amplo domínio. Algumas dificuldades aí na reta final, porque não conseguiu logo fazer um gol. Mas marca um gol importante nesse finalzinho do primeiro tempo. Vai para o intervalo com essa vantagem de 1-0. E já já vamos para o segundo tempo. E muito obrigado a você, hein? Passamos de 14 mil online. 14 mil aparelhos conectados acompanhando a nossa transmissão. Aproveita agora que estamos no intervalo. Dá um like aí. Aproveita para dar um like. Aproveita para se inscrever aqui no nosso canal. Afinal de contas, é muito importante ter você do grande universo tricolor aqui na TV Sampaio Pagbet, hein? Jogadores ouvindo ali os atletas, o craque Anderson Melo, batendo papo com os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Já já nós vamos ter o Bruno Baio aqui na TV Sampaio Pagbet falando desse sexto gol dele, hein? E a turma aqui, fala, meu amigo, meu aniversário hoje, 30 anos, hein? Thiago Protásio, só a vitória da Bolívia querida me interessa de presente de aniversário. Amanhã é aniversário do meu filho Levi, tá completando amanhã 11 anos, e do presidente do clube, Sérgio Frota, tá fazendo aniversário hoje. Sérgio Frota aniversaria amanhã, aliás, amanhã, daqui a pouco, né, meia-noite, tá fazendo aniversário o presidente do clube, Sérgio Frota. O presente que ele quer é a vitória hoje aqui do time do Sampaio Corrêa. Então, aniversário duplo amanhã, do meu filho Levi e do presidente Sérgio Frota. E o Thiago Protásio tá fazendo aniversário hoje, hein? Sampaio na veia, meu amigo Alan Jorge tá curtindo o jogo ao vivo lá em Portugal, quase madrugada por lá. Hector Andréu também, bora meu Sampaio. Antônio Carlos, é outro jogo agora. Belo gol marcado pelo time tricolor. E daqui a pouco nós vamos trazer detalhes aqui para você que está comigo na TV Sampaio Pagbet desse primeiro tempo, hein? Jogadores deixando o gramado. Vou fazer o seguinte, vou para um rápido intervalo Pagbet e volto já já. Daqui a pouco nós teremos os melhores momentos de, por enquanto, Sampaio Corrêa. O tricolor de São Pantaleão vai vencendo. Sampaio Corrêa 1-0 pro Tuntum. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Seu Adalberto! O senhor é um miserável! Seu fã é hater. Aquele palpite de outro deu certo demais! Fala comigo que você passa de ano. Passa meu jogo com aquele palpite, que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior. Bem docinha! Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet. Porque acertou, é pago! Pagbet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Acho que vai faltar melancia. Beleza, estamos juntos aqui direto do estádio municipal Nilzinho Santos. Intervalo inteligente, primeiro tempo, time do Sampaio Corrêa vai se dando bem, vai vencendo pelo placar de 1-0, marcado no final do primeiro tempo. Time tricolor fez 1-0 e vai vencendo a partida aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. Grande público, calor gigante, hein, Rodrigo? Calor enorme aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. Fazia tempo que não dava um calorzão desse numa noite aqui na Ilha do Amor. Num dia chuvoso, inclusive, hein? Exato, Léo. Exato. Muito quente aqui no estádio Nilzinho Santos. É, pelo lado, pra gente olhar pelo gramado, é interessante, né? Porque não tá chovendo, né? O gramado ainda tá, de certa forma, intacto, né? Com a chuva é muito pior, né? Mas muito quente realmente aqui no estádio Nilzinho Santos nessa noite de segunda-feira. Muito quente, torcedor melhorou bastante o público aqui no estádio
Municipal Nilzinho Santos, e continue dando like, continue participando comigo, hein? Vamos ouvir, temos a saída dos jogadores aqui do campo, que você acompanhou agora há pouco, mas o Fábio Aguiar bateu um papo com o Anderson Melo na saída do primeiro tempo de jogo, indo lá pro vestiário para bater um papo com o técnico, o Thiago Gomes. Nós vamos ouvir agora o zagueiro Fábio Aguiar da equipe Tricolor com exclusividade aqui na TV Sampaio PagBet para você. Esse lado de competir, e a gente vem crescendo nesse lado, nesse aspecto da competição, de ser um time aguerrido dentro do campo. E a gente tá sendo feliz agora no primeiro tempo e tá saindo para a vitória. É importante o Fábio Aguiar? Acho que tá sendo um primeiro tempo equilibrado. A gente tá tendo a posse. Está tendo a posse de bola, tem criado algumas jogadas, mas também tem errado em alguns momentos, principalmente no último terço do campo. Né? E eles é um time perigoso. A gente vê que nos contra-ataques eles sempre estão chegando ali. Tiveram umas três oportunidades ali, a nossa defesa estava bem postada para poder cortar o contra-ataque deles. Mas o importante é que a gente está saindo para a vitória no primeiro tempo. Tá aí então, palavras do Fábio Aguiar nesse primeiro tempo de, por enquanto, Sampaio Correia 1, Tuntum 0, belo gol marcado pelo Bruno Baio. Sexto gol do Bruno Baio até aqui no Campeonato Estadual, hein? Tá fazendo muitos gols. Já temos os melhores momentos do primeiro tempo, já nós vamos colocar os melhores momentos do jogo pra você e já também o Rodrigo Barbosa vai analisar esse primeiro tempo de, por enquanto, Sampaio Correia 1 a 0, gol demorou sair, mas quando saiu... Veio realmente com uma bela feitura, como diriam os antigos, hein? Belo gol marcado pelo time Tricolor, uma jogada trabalhada, não só pelo gol, mas pela jogada trabalhada pela equipe Tricolor. Melhores momentos agora na tela para você. O time do Sampaio teve domínio durante 30 minutos, parecia um ataque contra a defesa. Sampaio indo para cima, dominando as ações, criando as melhores chances, mas não conseguindo levar tanto perigo assim ao Chico. Cebolinha reclamou de pênalti nesse lance, o jogador foi na bola, deu para perceber que o jogador do Tuntum toca na bola. Bruno Baio faz essa boa jogada, não deu para ver no início, mas ele chapelou o jogador do Tuntum, não conseguiu a finalização. Na sequência a bola vai passando e vai ficando com o time do Tuntum. Mais um lance do Sampaio Correia agora com o Thalisson, cruzamento vem na grande área. O último toque acaba sendo do Cebolinha ali na disputa com o Amorim. Ataque do Sampaio pela ponta direita, Pimentinha faz o corte, o Thalisson tenta de esquerda, a bola acaba indo para fora, bom passe do Pimentinha, o Thalisson teve uma boa ideia, mas não conseguiu a finalização da forma que ele imaginava. Luiz Jorge conseguiu esse bloqueio, Franklin vai bem na dividida e joga a bola para frente, Sampaio Corrêa consegue bloquear o ataque do Tuntum, o Tuntum que chega de forma perigosa, aí a partir desse momento o Tuntum começa a chegar um pouco mais. Felipe é exigido pela primeira vez nesse chute do Romero, depois o Sampaio vai lá no ataque, outra vez com o Pimentinha, ele busca espaço, faz o cruzamento na grande área, o Chicão bem posicionado está lá para fazer a defesa, para fazer a intervenção pelo time do Tuntum. Contra-ataque do Sampaio, Cebolinha tinha Baio na esquerda, Pimentinha na direita, ele arrisca o chute, Chicão faz boa defesa para o time do Tuntum. Mais uma chegada do Sampaio, que eu repito, teve amplo domínio, embora o Tuntum tivesse levado perigo em uma boa oportunidade defendida pelo Felipe. E essa jogada, hein? Quase o Franklin marcou um golaço no passe do Pimentinha. E aí a jogada onde o Felipe faz essa defesaça de mão trocada. Ele vai lá para fazer a defesa e mandar para fora. Mais uma chegada do Tuntum. O cruzamento vem lá do lado direito. A bola vai viajando. Felipe tranquilo para fazer a defesa pelo time do Sampaio Correia Futebol Clube. Ataque agora lá pelo lado esquerdo. Cruzamento do Cebolinha. A bola é tocada pelo Evandro. Ainda desvia no jogador da equipe do Tuntum. E para nas mãos do goleiro. E aí o passe do Pimentinha, cortês, ao invés de bater, toca Bruno Baio para a rede, para fazer o gol do jogo. Sampaio Correia 1-0 aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Ó, belo gol do Bruno Baio. Rodrigo Barbosa analisa o primeiro tempo de, por enquanto, 1 para Bolívia Querida, 0 para o Tuntum. Muito bem, Laércio e amigo, universo tricolor sintonizado aqui no TV Sampaio PagBet. Sampaio, a gente ouviu na sonora do Franklin, né? Exatamente aquilo que a gente estava comentando. Né, ele estava comentando em relação a justamente, né, que o Sampaio, no primeiro tempo, até os 30 minutos da primeira etapa, foi o dono das ações. Né, mas estava faltando o capricho, né? O Sampaio teve mais a bola. Vou pedir para aquele nosso amigo Edson fazer aquele videozinho lá esperto.
né? É, então teve mais a bola, a gente está vendo aí os melhores momentos, né? O Sampaio teve, teve mais a bola na primeira etapa, 30 minutos, essa aí é uma das outras chegadas do Sampaio na bola alçada na área, né? Foi tendo a bola, mas estava faltando realmente o capricho nessa descida do Pimentinha. Ele faz da assistência pro Gazão, né? Pro Thaleson, na verdade, que não pega muito bem. O Sampaio foi ali dando amostras que poderia chegar mais cedo ao gol, mas estava faltando realmente o capricho, né? E aí o Tutu chegava nos erros do Sampaio, como foi nesse erro aí de tentativa de domínio de bola, nas bolas paradas, né? O Tutu foi ameaçando em determinado momento do jogo, foi começando a gostar do jogo, como o próprio Franklin falou, né? O Tutu não é um time, é um time que sabe jogar, não é à toa que o Tutu está na quarta colocação do campeonato estadual, né? Vem de duas vitórias, como a gente falou no pré-jogo, duas boas vitórias, a primeira em cima consecutivas, a primeira em cima do Imperatriz, jogando lá no Frepe, foi da Badia, venceu por 1-0, onde o Imperatriz é sempre muito perigoso, muito difícil vencer lá, e a gente tá vendo aí a primeira grande oportunidade do Sampaio, né? E venceu o MAC, que é o líder do estadual, né? E a partir dessa finalização do Sampaio, aí o Tuntum dá essa boa resposta com o camisa 10, né? O Adrian, e aí a partir daí que também o Tuntum começa a gostar do jogo, já os 30, 32, 35 minutos ali da primeira etapa, o Sampaio dá um pouco mais de espaço pro Tuntum, o Tuntum vai começando a gostar do jogo, a gente tá vendo o Cebolinha com a bola, alçando essa bola na área. Cebolinha foi um bom destaque nesse primeiro tempo também, né, foi incisivo, foi pra cima da marcação, a cabeçada do Bruno Baio, aí a gente tá vendo o gol, né, a cabeçada que o Bruno Baio, a partir da falta cobrada pelo Thaleson, foi o Cebolinha que sofreu a falta, né, teve essa bola que ele colocou pro Franklin, deu de letra, assistência, né. E como a gente estava falando durante a transmissão do primeiro tempo, né? A ficar previsível, né? Jogando só pelo lado com Cebolinha, tentando ali com Pimentinha, não infiltrando tanto pelo meio do campo, né? E aí o que é que aconteceu? Surpresa, né? A imprevisibilidade, que foi o Cortei sair da esquerda, vim trazendo a bola para o lado direito, né? E aí já desestrutura a forma da marcação, aparece como elemento surpresa, né? Dá a bola pro Pimentinha, dá a bola no pé diferenciado do time, que é o Pimentinha, dá um belo passo pro Cortez, que fica fácil, né? Ele poderia caprichar na finalização, optou talvez pelo melhor, né? Que foi o passe pro Bruno Baio, passe pro cara que tá na boa fase, o passe pro goleador, o passe para hoje o artilheiro do campeonato estadual, né? Então aí ficou muito fácil pro Bruno Baio, somente com o gol escancarado para marcar o gol do Sampaio, um belo gol. Belo gol do Sampaio Corrêa. Acredito que esse gol para a segunda etapa, talvez o cenário seja diferente. O Tuntum esperou muito o Sampaio Corrêa. Claro que a partir dos 30 minutos, o Tuntum começou a sair um pouquinho mais pro jogo, mas muito porque o Sampaio deu esse campo, deu esse espaço. O Sampaio não conseguia mais segurar a bola tanto no campo ofensivo. Agora talvez o Tuntum, que muitas vezes estava com 10, 9 jogadores na parte defensiva, talvez saia um pouquinho mais pro jogo, né? Vai ter que buscar o resultado, pelo menos de empate, né? E talvez isso seja interessante pro Sampaio. Por quê? Porque você pode fazer uma transição rápida com Cebolinha, você pode fazer uma transição rápida com o próprio Pimentinha, né? A gente estava pedindo o Thaleson, mas eu acredito que ele vá fazer pela opção do Edrean, né? O Edrean já começa a fazer o trabalho de aquecimento um pouco mais forte aqui no gramado do estádio de Nilzinho Santos, então o Edrean possa ser essa outra opção, né, para essa segunda etapa. Se a gente for pela lógica, né, o Edrean deve entrar na vaga do Cebolinha, né, já que o Cebolinha hoje começou a partida no lugar do Edrean. O Edrean vem sendo titular do Sampaio Corrêa nessas últimas partidas, né? Então hoje o Thiago Gomes optou pelo Cebolinha. Talvez o Edrean, já nesse trabalho de aquecimento um pouco mais forte ali, seja essa segunda opção. Eu estava falando do Adalto, né? O Adalto dá uma movimentação mais interessante pelo meio, né? Onde o Sampaio não conseguiu investir tanto nas jogadas contra pelo meio do campo. O Bruno Maio, vez ou outra, aparecia pelo meio do campo, segurava um pouco a bola, né, fazer aquele famoso pivô, mas o Adalto talvez seria interessante para dar essa movimentação um pouco mais pelo meio, mas até então o Sampaio não estava vencendo o jogo, né, seria uma opção para o Sampaio fazer o gol, né, agora com o jogo mais a seu favor, porque fez 1-0, o Tuntum teoricamente vai sair um pouco mais para jogar, pelo menos isso que se espera, né, seria interessante então você
E agora a gente estava falando da transição rápida com o Cebolinha, com o Pimentinha, talvez ele traz o Edrão justamente para fazer isso, né? Pensando talvez no Tuntum saindo um pouco mais pro jogo, né? Não ficando tão com a guarda tão baixa como estava até os 30 minutos da primeira etapa, né? Então agora ele coloca um cara mais com fôlego maior, né, para dar uma outra mais fluidez e mais dinâmica nesse ataque boliviano. Vamos ver, já a gente confirma realmente se o Adrian vai voltar para essa segunda etapa como opção do Thiago Gomes ou não, né? O time de São Paulo já começa a voltar, o Thiago Gomes já está por aqui, os jogadores já estão voltando e a gente vai ver realmente como vai ser esse Sampaio para segunda etapa, que essa é a perspectiva. O Sampaio, Tuntum talvez vão sair um pouco mais para o jogo e o Sampaio possa aguardar para fazer essas transições rápidas aí nessa segunda etapa. Voltando ao microfone da TV Sampaio, tá ele aí, o Laércio Júnior. Beleza, valeu, craque! Rodrigo Barbosa analisando esse primeiro tempo. Edrian já vai voltar na equipe titular do Sampaio Corrêa. Acredito que só essa modificação do Adriano. Eu confesso que eu esperava que o Adalto Júnior já voltasse, ou o próprio Pablo Oliveira, mas isso antes do gol acontecer, tem isso também. Antes do gol acontecer. O time do Tuntum está fazendo uma modificação, entrando o Richard com a 14, saiu o Michel, que já tem cartão amarelo. Ele tira ali o Michel. E vamos ver qual vai ser a modificação no time do Sampaio Corrêa. Acredito que o Cebolinha é o jogador a ser substituído, exatamente. Sai o Cebolinha. Entra o Adrian. Você já falou da entrada do Adrian. Queria que você comentasse também a saída do Michel. Acredito que pelo cartão, não é? O fato de ter tomado o gol no finalzinho e o cartão amarelo do Michel tenha forçado essa modificação. De fato, Lesso, de fato, porque o Michel foi uma das boas saídas do Tuntum, caindo aqui pelo lado esquerdo. Né? A gente falou daquela vez, do momento que o Pimentinha ajudou na marcação, era o Michel que estava investindo pelo lado esquerdo, era uma peça perigosa, né? Talvez aí pesou realmente o cartão amarelo, já que já foram três para a equipe do Tuntum, né? E o Michel é um jogador ali que possa talvez levar esse segundo cartão e aí prejudicar um pouco mais o Tuntum. E no outro lado, a gente já havia comentado, nesse intervalo de jogo, Cebolinha poderia ficar no banco de reservas e o Edrian é uma peça por outra, né? Vai dar um fôlego a mais ali pelo lado esquerdo de ataque, o Sampaio Corrêa. E tem mais uma forma de você ajudar, além de se tornando membro oficial do canal do Sampaio Corrêa, que é com o Superchat. Faça como a Juliana Cortez. Contribua aí no Superchat da transmissão ao vivo da TV Sampaio PagBet. Chegamos a ter mais de 15 mil pessoas simultaneamente acompanhando o primeiro tempo. Já essa galera que deu um time, intervalo do jogo, tá lá tomando uma água, aproveitou para ver um pouquinho lá do capítulo da novela Renascer, que está muito boa, outro vídeo no YouTube. Já essa galera retorna. Temos 10 mil online com a gente aqui. É o caso do Eder Fernando, do Valdemar Moraes, o Christian. E aproveite agora para se inscrever no canal. Se inscreva agora, você que está acompanhando ao vivo, ainda não está inscrito, ainda não deu like, aproveite agora para se inscrever no canal do Maior do Maranhão. Já somos mais de 36 mil, provavelmente. Já vamos chegar rapidinho a 36 mil inscritos no canal oficial do Mais Querido. Tá faltando só 200, menos de 200, para chegarmos aí a 36 mil inscritos no canal oficial do Mais Querido do Maranhão. É o canal do time do povo. Mexe na bola o Sampaio Corrêa, começa o segundo tempo. Repita a mudança no Sampaio Corrêa, entrada do Adriano no lugar do Cebolinha. E o Richard é a novidade no time do Tuntum. Saiu o Michael, que tinha cartão amarelo. Tentativa de bola esticada do Sampaio Corrêa. Apareceu bem para tirar lá o Matheus. Ela voltou com Pimentinha. Cruzamento vem na grande área. Sai. Atento o goleiro do time do Tuntum. Ele tem pressa a sair jogando aqui na direita. Richard domina. Toca agora com o Adrian. Adrian buscou a devolução para o Amorim. Na realidade era o Amorim. O Richard está atrás. Recuperação no meio do Gazão, teve dificuldade ali para dominar e teve que fazer a falta quando perdeu a bola o jogador do Sampaio Corrêa ali, o Evandro. Evandro dá uma saidinha ali na manha, o Matheus vai lá cobrar o cartão amarelo. Evandro esperto, saiu, árbitro não dá o cartão amarelo ali pro jogador do time do Sampaio Corrêa. Tá caído ainda o atleta da equipe do Tuntum. O Michael Matos Nunes estava em cima da jogada, a falta do Evandro. Na realidade o Evandro fez a falta sem querer, ele escorregou e acabou cometendo a falta no jogador do Tuntum. Essa que foi a verdade. Ele acaba escorregando na hora que o jogador do Tuntum domina a bola, o Remerson. Tuntum vai ter a chance agora de levantar essa bola na área. O Adrian tá lá para levantar. Marcação tá ali próximo da meia-lua da grande área. Autorizado, cruzamento vem perigoso, sobe por ali, tira Franklin. Não tá perdendo nenhuma pelo alto hoje o Franklin. E aí o Evandro faz a ligação direta rápida agora com o Maurício. Maurício imprimiu velocidade.
Passou bem, boa bola pro Pimenta. Recebeu Pimenta, pancada no Pimentinha. Pontapé no Pimentinha para cartão amarelo. E ele vem. Zagueiro do Tuntum chegou duro no lance. Acaba cometendo a falta dura lá. O Matheus, que já havia reclamado do último lance. Pontapé. Foi ali sem medo. E desceu o pé no Pimentinha, cometendo a falta e sendo punido com cartão amarelo. Mais um cartão amarelo no jogo. Na realidade, o Luiz Jorge, camisa 6. Matheus estava no lance, a sinalização do cartão foi um pouco complicada ali do Michael Matos Nunes. Tem como repetir o lance do cartão amarelo? Videomaker, ó. Aliás, dá falta para... Só para confirmar para o torcedor, para não ter informação errada. Foi dele mesmo, foi do Luiz Jorge, lateral esquerdo. Ele mesmo, ó. Camisa 6. O Matheus estava próximo do lance, ele deu o cartão apontando mais para o Matheus, mas quem levou o cartão foi o Luiz Jorge. Tá caído ali o jogador do time do Tuntum, partida paralisada, vai receber atendimento. Jogador do Sampaio Correia Pimentinha também, que levou um pontapé do Luiz Jorge. E tá no solo Pimenta. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Caio Almeida tá dizendo que agora os espaços vão aparecer. Aproveita para se inscrever, o jogo tá parado, se inscreva aí. Mais de 11 mil aparelhos conectados nesse segundo tempo. No primeiro tempo chegamos a mais de 15 mil. 1-0 vai vencendo a Bolívia Querida. Agora ultrapassamos os 12 mil aparelhos conectados. Será que vamos chegar aos 20 mil aparelhos conectados hoje, hein? Bem provável, principalmente na reta final. E vai chegando, bom jogo do Campeonato Estadual. Pimentinha vai se levantando, jogador do Tuntum provavelmente vai ter que ser substituído. Diga, Rodrigo. O legal é que a galera tá aqui no estádio Nilson Santos, mas tá acompanhando aqui a TV Sampaio PagBet, viu? Tá aqui a galera perto de mim, próximo aqui, nas cadeiras cobertas, estão acompanhando na TV Sampaio, Léo. É, com o fone de ouvido, muito obrigado a você. Quem tá ligado na TV Sampaio, a gente tá aqui, tô colocando a mão do lado de fora, um calor. O calor que um tá suportando aqui, ele é um calor que eu poderia dizer pra você que é pra mil. Pense, mais de 45 graus a sensação térmica aqui na cabine da TV Sampaio PagBet. Mas estamos aqui, ao lado do Edson Reis. Rodrigo Barbosa não aguentou, tá lá no meio aqui da galera do setor das sociais. O Eric Jó não tá no vento, tá tranquilo ali. Mas estamos juntos com você. É mais uma grande transmissão. Raimundo Castro tá ligado na TV Sampaio, direto de Aracaju, Sergipe. Tá dizendo que vai ser 3-0. Léo Souza, mais um superchat. É uma forma de você ajudar. E aí o superchat pode ser qualquer valor. Basta você colaborar com o teu clube do coração. O dinheiro já vai direto pro teu clube do coração. Léo Souza com mais um superchat. E você que não tá ainda no grupo de membros oficiais do canal do Sampaio Correia e tá querendo comentar essa vitória por 1-0 sobre o Tuntum? R$7,99 apenas para você se tornar membro oficial do canal do Mais Querido. Muitas transmissões ao vivo para você, cobertura de todos os jogos, pelo menos com narração. Em todos os jogos possíveis, com imagem para você. Um abraço aos amigos da região Tocantina, cidade de Imperatriz em peso, ligada na transmissão ao vivo da TV Sampaio PagBet. TV Sampaio PagBet foi muito bem recebida na região tocantina. Por enquanto vai dando esse confronto na semifinal. Sampaio está terminando em segundo, Imperatriz em terceiro. Fala, meu amigo, meu aniversário hoje, 30 anos. Thiago Protásio, falei dele no primeiro tempo. Valeu, Thiago! Parabéns para você. Vai lá para a falta o time do Sampaio Correia. O Thalisson está dizendo que a falta é mais do lado ali. Está reclamando do posicionamento da barreira. Aliás, da falta. Da bola, o jogador do time do Sampaio Correia. Ele queria que a bola ficasse próximo da área, mais próxima da área, próximo da linha. E realmente a falta foi próximo da linha. Embora seja complicado olhar daqui, mas foi próximo da linha. E a bola tá um pouco mais para a direita. Thalisson e Maurício. O Thalisson pode bater até direto. Se alguém raspar, pode pintar o gol. Maurício, para fazer aquela curva na bola e tentar pegar alguém que vem de trás. É agora, quem sabe? Partiu o Thalisson, mandou de novo na barreira. O Thalisson acaba chutando. Mais um chute na barreira do Thalisson na cobrança de falta lá na direita. A bola acaba indo para fora em lateral para ser cobrado pelo time tricolor. Les, só mandar também aqui um alô pro grande Emílio, boliviano, claro, né? E tá acompanhando aqui pela TV Sampaio PagBet, o grande Emílio. Abraço aí, obrigado pela sintonia. Jonilson Barbosa em Paraupebas, no Pará, também tá comigo.
Doutora Thaís Ortegal está lá em Pinheiro, ligada na transmissão, torcendo pelo Sampaio. Autorizado agora, arremesso do Adriano na grande área, a bola vai viajando, Chico está lá para fazer a defesa. A bola foi lá no primeiro pau, era para o Baio. Passou pelo Baio, passou também pelo Franklin. Está chegando agora na marcação, Franklin vai voltando, o Gabriel Gazão estava fazendo a função do Franklin aqui atrás. Recuperação de bola do Sampaio de novo, Thalisson ganhou de dois, passou de quatro na marcação, sofre falta. Falta clara cometida agora em cima do Thalisson. Chegando já a marca de 12 minutos, vai passando rápido, hein? Jogo bom, jogo do Sampaio Corrêa passando rápido para você aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. É o reencontro do Tricolor de São Pantaleão com o Estádio Municipal Nilzinho Santos. Muito bom ter você aqui na TV Sampaio Pagbet acompanhando mais um grande jogo. Filho Matos está lá em Coroatá, Maranhão. Acompanhando esse ataque do Tricolor, passe errado do Pimentinha. E aí o Tuntum vem agora, 3 contra 4, vai tentando, Cris domina. Tem no meio pedindo o Remerson. Tentou a jogada de habilidade, o Thalisson acaba cometendo a falta ali no meio. Jogo parado mais uma vez com falta para a equipe do Tuntum. Demora um pouco ali para fazer a cobrança o time do Tuntum. João Vitor está pedindo movimentação. Vai tentar o chuveirinho mais uma vez dentro da área. Quer comentar também? A Mara está lá em Itatiba, São Paulo. Amanda Quintino está lá em Itatiba, São Paulo. E a Mara Cristina está aqui em São Luís, lá no João Paulo. Torcendo pela Bolívia, querida. Se torne membro, comente com a gente. Cruzamento do Luiz Jorge, a bola vai viajando, a grande área, corta e tira, manda pra fora, tem escanteio pro time do Tuntum. Chegou tirando o lateral esquerdo do time do Sampaio Corrêa Futebol Clube, campeão da Supercopa, da Recopa. Campeão da Taça de Portugal, do Campeonato Português. Hoje vestido a camisa do Sampaio Corrêa, buscando o título do Estado do Maranhão, título maranhense. Sendo um dos jogadores mais importantes até aqui do Sampaio Corrêa nesse ano. Vai lá pra cobrança, Luiz Jorge. Para bater com o pé esquerdo, para jogar na área. Pintou cartão amarelo para o Hilário. Preparador físico do time do Sampaio Corrêa. Reclama ali o preparador físico do Sampaio Corrêa. Está questionando o cartão amarelo, ele recebe. Autorizado agora. Cruzamento vem. A bola vai viajando, a grande área desvio de cabeça do Adrian. A bola acaba passando à direita. Mais de 13 mil aparelhos conectados acompanhando esse lance. Ó. O Adrian subiu, testou, a bola passou à direita. Aproveita para se inscrever no canal, para dar um like na transmissão. Para espalhar, para compartilhar em seu grupo de WhatsApp. Compartilhar aí no seu Instagram, no seu X. Vai lá no Twitter, hein? E avisa que você está acompanhando o jogo do mais querido aqui na TV Sampaio Pagbet, direto do Estádio Municipal Nilzinho Santos. Pimentinha recebe, tentou dominar. Recuperação de bola de novo do time do Tuntum. Gabriel Gazão ajeita. Vem aqui na esquerda. Quem se apresentou foi o Gabriel Gazão. Adrian. Tem três na marcação, já trouxe para o meio. Conseguiu passar. Adiantou demais, o Amorim está ali na marcação. Chega primeiro do que ele ali na cobertura, o Matheus. Aperta o Adrian. Tenta sair jogando o time do Tuntum. Deu certo, Cortez ajeitou. Dominou errado o jogador do Tuntum. A bola ficou ali na lateral do campo. Sai em lateral, a arbitragem está dando bola para o Tuntum. Acredito que a falta em cima do Romário. Lateral direito da equipe do Tuntum. Quase 15 minutos, Rodrigo Barbosa. 1 a 0, vai vencendo o Sampaio. Vai vencer o Sampaio e agora, como a gente estava projetando para esse segundo tempo, né? Tutu com uma postura um tanto quanto mais diferente, claro. Ainda está com a guarda um pouco mais baixa, mas não tanto quanto foi na primeira etapa, né? Está tentando sair um pouco mais isso porque o Sampaio fez o primeiro gol, né? E aquilo que a gente estava falando, o Sampaio agora pode fazer mais esse trabalho de transição um pouco mais rápido, sair nos contra-ataques, né? Porque a gente está vendo nesse exato momento, essa imagem ficou muito bem clara. O Tuntum fazendo um pouco mais, essa marcação um pouco mais alta pode dar mais espaço para o Sampaio. A Bibiana Barbosa aqui mandando uma mensagem de carinho para o Gazão. Francisco Ricardo está lá em São Paulo. Falta agora cometida em cima do Bruno Baio no ataque. Claramente o Bruno Baio foi agarrado pelo Matheus e vai pintar cruzamento de novo na área. Cortez, prefere a bola curta. Gabriel Gazão. Toca aqui na direita, se apresentando para dominar. Franklin, Fábio Aguiar, de pé direito ele toca no meio, recebeu o Evandro. A intenção dele foi boa, mas acabou perdendo. E aí tem contra-ataque do Tuntum, perigoso. Adrian, dominou pela ponta esquerda, Franklin tá lá na marcação. Defesa do Sampaio Corrêa já se recompõe. Volta a ter dificuldade o time do Tuntum. Richard entrou agora há pouco, cruzamento do Romero na grande área. Sobe Fábio Aguiar para tirar, deu certo, a bola ia ficando pro Bruno Baio, se esforçou do jeito que deu, Amorim. Conseguiu tirar. Está jogando atrás com o João Vitor. Esse aí é o Matheus. Passe errado. Cortez. Tem liberdade para avançar. O homem que deu passe para o gol do Bruno Baio.
Ele pede movimentação, teve liberdade, vai se mandando pro ataque, fez o break, segura toda a experiência do Cortez. Toca atrás agora para Fábio Aguiar. Outro jogador muito experiente da equipe tricolor. Ele segura, dá uma olhada pro ataque, colocou para a correria do Pimenta. Sobe de cabeça para afastar o Luiz Jorge. Ela voltou com o Evandro. Toque na ponta. Pimentinha recebe. Já faz um bom toque. Maurício está dentro da área. Se atrapalhou na hora que dominou. Depois ajeitou. Na habilidade, o Maurício rolou para o Bruno Baia. Devolução para o Maurício. Escorregou o Maurício na hora que ia partir em direção à bola. Ela acaba passando e o Chicão faz a defesa. Ó, intenção boa do Bruno Baia. Pensou rápido. Maurício conserta a jogada. O Bruno Baia tenta a devolução. Maurício acaba escorregando. Vem o Sampaio de novo, agora Edrian é puxado claramente aqui pelo Amorim. Enquanto você acompanhava a repetição, vamos recuperando essa imagem para você agora, ó. Claramente puxado pelo Amorim. Cobro rápido o time do Sampaio Corrêa, vamos no ao vivo. Agora Adalto do Gazão Júnior daqui ninguém. A pouco no Sampaio. Você tiraria quem, Rodrigo? É, ou o Thalisson, ou então o Gazão, viu, Laércio? Eu acho que para você dar um pouquinho mais de movimentação no meio campo, criar um pouco mais... Né, porque o Adalto tem essa característica, mas acho que ele vai acabar optando realmente pelo Thales. Já Adalto Júnior na equipe tricolor, jogador importantíssimo na classificação na semana passada, lá naquele lamaçal em Rio Branco contra o time do Maitá. Mais de 14 mil aparelhos conectados, vamos juntos com a Bolívia querida, Campeonato Maranhense ao vivo. Mais de 14 mil aparelhos conectados. O time do Sampaio vai chegando de novo. Cebolinha, Bruno Baio está dentro da área para fazer o segundo. Ele acabou dando um tapa muito forte na bola e não conseguiu chegar. Adiantou demais. É só caprichar de novo, Sampaio, que dá para mais um. Bola na frente do Cortez para Edrian. Chega ali o Matheus para tirar. Aperta, Edrian. Teve que se virar o Matheus. A bola vai ficando aqui com o Cortez. O último toque foi do jogador do Tuntum. É bola para o Sampaio correr. Tuntum daqui a pouco vai mexer, já vai entrar o 18, que é o Kaká. Tá ali conversando com o técnico Marlon Cotrim. E no Sampaio Corrêa vai entrar o Rafael Luiz, também com a camisa 2 do time tricolor de São Pantaleão. Temos essas duas modificações da equipe do Sampaio, já vamos confirmar. Cortez, toque no meio, recebeu o Edrian, dois ali na marcação, falta no Edrian. Falta no Edrian. Maurício Ritz, boliviano, comigo, é um dos 14 mil. Na direita vai descendo o time tricolor. Maurício se livrou bem da marcação. Toque, canetaça pra cima do marcador. Ficou sem espaço pra finalização. Aí o árbitro acabou atrapalhando ali o Thalisson. Thalisson tentou a finalização, teve que driblar o árbitro e o jogador do Tuntum. Gazão é puxado, sofreu uma, duas, três faltas. Árbitro não deu, seguiu o time do Sampaio. Recuperação do Thalisson. Vem Adriano na linha de fundo, cruzamento na grande área, cabeçada, tira a zaga. Rebote vai ser Devandro. Gol! Mais um golaço da Bolívia, querida! Evandro! Em uma boa jogada trabalhada do Tubarão, cruzamento na grande área, o Bruno Baio dividiu, não conseguiu tocar na bola, ela sobrou pro Evandro, Evandro de chapa no ângulo, mandando pra rede, ampliando o resultado pro tricolor de São Pantaleão aqui no estádio municipal, Nilzinho Santos. Golaço do tricolor! Evandro! Ajeitou bonito! Chapada na bola! O Chicão tentou chegar, não conseguiu! Evandro amplia! Sampaio Correia! 2-0 pro Tuntum! Vale, mas vale muito a pena ver de novo esse golaço do tricolor! Evandro! Olha o bandeirão aí, ó! Em constante duelo o bandeirão tricolor! Festa do universo tricolor em todo o Brasil. Mais de 15 mil aparelhos conectados acompanhando o segundo gol tricolor. Sampaio Correia 2-0 pro Tuntum. É pra ganhar moral na semana que vem, tem Copa do Brasil. Rodrigo Barbosa. Mais um golaço, né, Laércio? É, como a gente gosta de falar no futebol, colocada a bola, né? Com muita consciência o Evandro, né? Não foi um chute aleatório, como ele pega chapado, sabendo onde ele ia colocar a bola. Isso. E também saiu 5 Amorim. 5 Amorim, valeu, garoto. Duas mudanças no time do Tuntum, Sampaio vai mexer já.
Bruno Baia tá fora, Sampaio tá com a menos. Na disputa, o Bruno Baia acabou sendo atingido, né? Tá ali com uma proteção na boca. Chega mais uma vez o time do Sampaio pela direita. Pimentinha tentou dominar, a bola escapou e vai saindo pela linha de lado. E agora sim vai ser autorizada a volta do Bruno Baia. Já tá autorizado o retorno dele. Vai sair o Thalisson pra entrada do Adalto. Acertou o Rodrigo. Sai o Thalisson. Adalto Júnior em campo, Rodrigo. Isso, só faltou a PagBet me pagar, né, Léo? Que eu acertei, né? Tá pago. Eu acertei, então... Você deveria ter ido lá na PagBet para dizer que o Adalto ia entrar no segundo tempo. Exatamente. Ia, no lugar do Thalisson. Um bom dinheiro. Exatamente, ia ganhar um bom dinheiro. Mas é, para dar uma certa dinâmica a mais, a bola ficar um pouquinho mais ali no meio campo, o Sampaio criar um pouco mais pelo meio de campo, né? Essa é a entrada do Adalto Júnior, com o Thalisson ficar caindo um pouco mais pelo lado esquerdo, né? Com o Adalto, essa característica a mais para jogar pelo meio o Sampaio. É verdade, vamos juntos. Um abraço pro grande Ivanaldo, que tá comigo, acompanhando a transmissão. Obrigado pela força, Ivanaldo. Ele que é da Prefeitura Municipal de São Luís e nos deu todo o apoio necessário para a instalação dos nossos equipamentos e para que você pudesse ter essa transmissão de qualidade. Valeu, valeu, garoto. Valeu, secretário Romário Barros, secretário municipal de esportes aqui do município de São Luís. Domínio de bola agora do time do Tuntum. Tentando chegar, tentando avançar. Ivanaldo Júnior. Um abraço também pro nosso produtor Flávio Moura. Tá vibrando muito com a vitória da equipe tricolor. Chega de novo, Tuntum. Tentativa de tabela esperta, vai lá o Cris. Inversão lá do outro lado pro Luiz Jorge. Se apresentou bem, foi no fundo, buscou o cruzamento, a bola acaba indo pra fora. Vamos nessa! É futebol pra você! Campeonato estadual. Com oferecimento completo e exclusivo da PagBet. Na PagBet você acerta e garante aquele extra. Um abraço especial ao vereador William Vieira em Pinheiro. Ele e toda a família acompanhando a dona Francisca, torcedora fanática pelo Sampaio Corrêa Futebol Clube. Dona Jô também. Universo Tricolor em peso, mais de 15 mil aparelhos conectados na transmissão. Vamos juntos. Segundo tempo de jogo, o Sampaio vai vencendo por 2-0 e dois golaços aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. Domínio de bola agora do Franklin. Toca atrás para o Fábio Aguiar. Cortez ali na posição do terceiro zagueiro nesse momento. Gazão por baixo, acabou não conseguindo dominar. Vai lá o Kaká. Chega na bola o Adalto. Eu achei na bola. Eu em frente ao lance e mantenho a minha opinião. Lance normal, não tinha nada para marcar. Como não teve nada para marcar nesse lance, tomou na bola o jogador do Tuntum. Chega na bola o Adalto. Toca na bola. Claramente ele toca na bola. O árbitro optou por marcar essa falta. Falta que dá oportunidade para o time do Tuntum lançar mais uma vez essa bola lá na área do Sampaio Correia. Marcação está próximo da meia-lua da grande área. Um abraço para o Paulinho em Viana. Grande Paulinho. Sumiu, rapaz. Está acompanhando a transmissão na torcida pelo Sampaio. Lançamento vem na grande área. Sobe de cabeça para tirar a defesa da equipe tricolor. A arbitragem está parando já para marcar um impedimento no ataque do Tuntum. Jogo parado. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet. Porque acertou, tá pago. Saída de bola agora do time tricolor. Felipe Paredão, de novo, outra grande defesa do Felipe que você vai rever daqui a pouco no nosso vídeo pós-jogo. E tem mais superchat. Jonilson Barbosa participando com a gente aqui. Valeu, Jonilson. Tentativa de lançamento no comando de ataque e recuperação de bola da equipe do Tuntum. E também tivemos o Leandro Vasquez com mais um superchat. Você pode colaborar com o teu time do coração no superchat também e ter o seu nome aqui na nossa transmissão. Tabelinha esperta, Bruno Baio, Evandro. Acertaram de novo o tornozelo do Bruno Baio, ele tá reclamando ali. O Richard acertou o tornozelo do Bruno Baio. Sampaio desce, Franklin. No meio de campo, Maurício. Tem dois na marcação. Que bola do Maurício pro Adalto pra fazer o terceiro, é só tocar no Baio. Salva o zagueiro com a mão, tá reclamando ali o Maurício. A arbitragem tá dizendo que não foi com o braço não, e se foi, não foi intencional, ó. Você vai tirar toda a sua dúvida agora. Adalto. Ele tenta o cruzamento, buscava o Bruno Baio. Ah, com o pé. Direito. Tirou o jogador da equipe do Tuntum, mandando pra fora, acertou a Edna. Vai lá pra cobrança agora do escanteio. O time do Sampaio Corrêa vai ter a oportunidade agora na cobrança do escanteio. Na realidade, o Rafael lá do outro lado, a Edna tá aqui.
É auxiliar de número 1, Rafael Bandeira, auxiliar de número 2. Edson Reis está atento a todos os detalhes. Valeu, Edson. Mesmo com o calorzão. Vai lá para a cobrança agora para jogar na grande área. Adalto Júnior. Para tentar marcar mais um, para tentar fazer o terceiro. Cruzamento vem perigoso, a bola vai passando, tirou a zaga. Rebote vai ficando com o time do Tuntum. Dominou por ali o Moisés. Escorrega na tentativa de saída de bola por lá o Kaká. A bola acaba saindo. Vai lá o Pimentinha, espera, demora. Maurício tá por ali. O Pimentinha tá com a bola. Vai lá pra cobrança rápido. Adalto Júnior na movimentação. Maurício também. Toca atrás. Recebeu o Adrian. Volta o jogo ali pra Adalto Júnior. Bolão pro Adrian. Vai no fundo. Cruzamento. Vem na grande área. Bruno Paio não conseguiu chegar. Não tinha ninguém atrás. Só agora chegou o Evandro. Ela voltou pra Cortez. Boa bola do Cortez. Está dentro da área. Maurício bateu cruzado. Bruno Paio! A bola acaba indo caprichosamente para fora, ele mandou de primeira. Outra jogada trabalhada do time tricolor, sempre procurando o Bruno Paio. Dessa vez a bola acabou indo muito alta, foi para fora. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. E vem de novo o Sampaio, tá madurinho o terceiro gol, falta em cima do Maurício. Amadura esse terceiro gol, hein, Rodrigo? Demais, Laércio. E é interessante a postura do Sampaio, né? Porque fez o 2-0, né? Tá confortável no jogo, mas continua indo pra cima, né? Continua tentando criar, ganhando boas oportunidades, principalmente lá pelo lado direito, com a entrada do Adalto, né? No lance anterior a gente viu, né? Ganha esse passe em profundidade, como foi a bola pro Maurício, né? Interessante o comportamento do Sampaio, e tem que ser assim, né? O mandante do jogo, o time grande, fez o segundo gol e vai buscando o terceiro, e aí tá bem próximo esse terceiro gol, Laércio. E mais um superchat do Iago, valeu, Iago! Contribuindo com o time dele do coração para acompanhar, quem sabe, agora o terceiro gol. Vai lá para a cobrança da falta o time do Sampaio Corrêa. Adalto Júnior está próximo da bola para tentar cobrar. Autorizado, Adalto Júnior deixou. Pimentinha cruzou, a bola vai viajando. Fábio Aguiar estava lá, tirou por ali. O João Vitor, sequência do lance, pintou uma falta de ataque cometida pelo time do Sampaio Corrêa. O jogo está paralisado. Queria avisar o Samuel Pinheiro. Falta Fixtel para você, Samuel Ribeiro. Porque na Fixtel não trava. Fixtel, a mais rápida. Fixtel, a oficial do Sampaio Corrêa. Planos a partir de R$99, hein? E você tem a conexão mais rápida. Arroba Fixtel Nordeste. Variando entre 300 mega e 1 giga de potência. Tem falta agora, vai lá para a cobrança. O Cortez. Daqui a pouco vai pintar o Pablo Oliveira no time do Sampaio Corrêa. Vai ter mudança. Duas mudanças, hein, na equipe tricolor. Agora o Sampaio perdeu a bola no ataque. Vai chegando o time do Tuntum. Chega em velocidade ali. O Kaká se atrapalhou, Kaká. Se emocionou o Kaká quando viu que estava próximo da área tricolor. O Franklin foi lá. Só deu uma fungada no cangote do Kaká. O Kaká acabou se atrapalhando, saindo com bola e tudo pela linha de fundo. Já mudança. Acredito que o Gustavo Simões está ali ou o Rafael Luiz. Daqui a pouco o nosso Rodrigo Barbosa pode até confirmar para nós se é o Rafael ou se é o Gustavo Simões. Rafael deu uma mudada de visual, hein? Cortou aquela cabeleira, o Rafael Luiz. Tá parecido agora com o Gustavo Simões. Toque na frente, deixou de calcanhar o Adrian. Evandro, volta pro Adrian. De novo pro Evandro, no meio de dois, Evandro, gingou bonito, quase se livra da marcação, insistiu Adrian, ganhou, tá com ele, é só rolar, Adalto, tem a chance, deixou deitado o marcador Richard, depois levou um pontapé, é falta pra Bolívia querida, Tutu vai mexer, vai entrar o Delano pra saída do Remerson, correu muito, Remerson cansou, vai dar espaço agora pro Delano, é o Rafael Luiz mesmo. Visual novo pro Rafael Luiz. Vai entrar agora no lugar. É outro cara, nem parecia o Rafael Luiz. Outro cara. Tirou as tranças, né? É, tirou aquelas tranças, tirou a cabeleira. Fez um corte legal no cabelo. Giovanni Belfort, também no superchat com a gente. Valeu, Giovanni. Sampaio vencendo, dando um presentão pro presidente Sérgio Frota, que completa mais uma primavera amanhã, rapaz. Tá comemorando muito a vitória do tricolor. Tá saindo o gazão para a entrada do Rafael Luiz com a 2, da equipe do Sampaio. E vai entrar o Pablo Oliveira no lugar do Evandro. Aliás, o Pablo Oliveira no lugar do gazão.
e o Rafael Luiz no lugar do Evandro. Evandro aplaudido aqui pela torcida. Gazão também fazendo um bom jogo. Sampaio com uma exibição para dar moral, para ter uma semana de bom trabalho. Vai ter uma semana inteira e mais a metade de outra pro grande desafio da quarta-feira, que vai ser contra o Ferroviário pela Copa do Brasil. Quem sabe não pinta mais um. Adalto Júnior, ele manda pra gaveta quase todas o treinamento. Será que vai pintar no jogo também? Adalto, já tem gol de falta no campeonato. Autorizado, pé direito na bola, bateu pra fora! De 10 ele engaveta 8 no treino. As outras duas passam desse jeito, ó. Pertinho do gol. Quase pintou o terceiro. Tá aí o Richard, sai jogando. Romero. Recebe o capitão do time do Tuntum. Bom jogador, Romero. Tá ali no meio, dois em cima. Toque de primeira do Cris. Experiente Cris. Deixando pro Kaká. Tem a possibilidade ali do Moisés. Ele prefere toque no meio pra Romero de novo. Romário recebeu, olhou para a área, tentou o cruzamento, não. Volta o jogo para o Romero. E aí o Romero tenta ir de esquerda, gira no meio de dois. Pintou a falta cometida pelo Edrian. Vamos juntos, hein? Mais de 15 mil aparelhos conectados em todo o Brasil, em todo o planeta. Abraçando os amigos que estão na Europa, em nome do Alan Jorge, na torcida, pelo nosso Sampaio Correia Futebol Clube, o nosso tricolor de São Pantaleão. Vamos juntos! Ronildo Fonseca, bora Sampaio. Um abraço pro Kiko, taxista lá de Bacabal, tá ligado na transmissão. Aqui o Tuntum tem uma falta, chegando já a 33 minutos e meio desse segundo tempo. Tuntum com a falta, cruzamento vem direto pra fora. Felipe só observou. Felipe tá um mero espectador nesse segundo tempo, hein, Rodrigo? Pois é, ela é seu mero espectador. É, e a gente falou no primeiro tempo que ele fez aquela bela defesa, porque quando o goleiro tá como mero espectador, né, às vezes tem que ficar aquecendo, né? Ele mostrou que estava aquecido. Então, acho que na hora que precisar, o torcedor boliviano espera que não precise, o Felipe vai com certeza mostrar serviço. Sabe o que é que o Felipe tá também, além de aquecido, Rodrigo Barbosa? Como é que é? Sabe o que é que o Felipe tá também, além de aquecido, nesse momento pro jogo? É, não sei. Feliz. Ah, com muito feliz, e é por isso que ele tá jogando bem no Sampaio. Com tá vivendo um bom momento da sua vida pessoal, tá feliz aqui no Sampaio Corrêa. Tem se dedicado demais o Felipe e tá colhendo os frutos, hein? Belas apresentações do Felipe, que foi muito importante no duelo, na Batalha Campal lá do Acre na semana passada. Aqui o time do Tuntum tenta sair jogando. Chicão, manda a bola pra fora. Vai lá para a cobrança do lateral, Rafael Luiz, ele arremessa, joga para Pablo Oliveira, com a sua elegância. Dominando a bola ali no setor de meio de campo. E aí do Pablo Oliveira, a bola chega para o trabalho no sistema defensivo do Fábio Aguiar, chega para Cortez. Maurício, jogando no meio, bolão do Maurício pro Adalto. Chega primeiro o Matheus, mandando a bola para fora. Quando pensar em fazer aquela fezinha para ganhar o extra ponto, celular aí pro QR Code que está no canto inferior direito do vídeo, hein? Faz a tua aposta a partir de R$1. Vai lá na PagBet, cash out na hora que você quiser. Na PagBet acertou, tá pago. É chance de gol. O Edrião manda na área. Jogada pro Bruno Baio ali no primeiro pau. Tá esperando por lá também o Pimenta. Será que tem gol do Pimentinha hoje? Pode ser. Vai lá, Edrian, pra jogar na área. Arremesso no primeiro pau, Bruno Baio foi atrás, desviou a defesa pra tirar. Rebote vai ser da equipe tricolor. Tava lá o Pablo Oliveira. Deixou com o Franklin. Abertura pro Rafael Luiz. Chegou primeiro, tocando na bola o jogador do time do Tuntum. Atento no lance lá pra afastar o Delano. É ele quem cobra o lateral, Richard. Outro jogador que entrou no segundo tempo, Romero. Para pra dominar, segura. Toca ali na frente, recebe Romero, gira. Dois na marcação. A bola ainda fica com o time do Tuntum. Simpático Leão dos Cocais enfrentando o time do Sampaio Corrêa. Aqui na direita já vem Romário. Passe que quase foi interceptado pelo Bruno Baio, mas chegou com perigo o time do Tuntum. Romário tem que segurar essa aí. Cruzamento vem perigoso. Felipe soltou. Felipe! Na sobra teve ali o desvio. O Franklin também chegou ajudando.
Jogada perigosa do time do Tuntum, ó. Cruzamento foi perigoso, o Felipe bloqueou, a bola vem e aí na sequência, Felipe! Que defesaça do Felipe! Caído! Ele conseguiu corrigir o primeiro momento. Com a mão espalmada, à esquerda, mandou pra fora. Defesaça do Felipe. Evitando o primeiro gol do Tuntum, evitando colocar os caras no jogo. 37 minutos. Vai lá pra cobrança de falta agora o Romário. Romero. E aí tem outra falta cometida pelo Adalto Júnior. Adalto Júnior cometeu a falta, vai pintar mais um cruzamento na área. Já vamos caminhando para a reta final do jogo. Lembrando que o Sampaio Corrêa não terá compromisso nesse final de semana. O jogo que aconteceria no sábado ficou para o dia 30, em Chapadinha contra o Galo da Chapada. O Arley Machado Silva. Manda um abraço aí pro doutor taxista de GNF. Valeu, doutor taxista. Grande Arley Machado, obrigado. Mais um superchat. Você pode colaborar com o teu time do coração dando superchat aí para nós. Vamos nessa. Cobrança de falta agora pro time do Tuntum. Kaká, pé direito nela, cruzamento vai lá no primeiro pau. Adalto Júnior tá lá pra tirar. E aí sai jogando o Edrian, o Rafael Luiz. Tava mais acelerado, ele foi a 180 km por hora. O Edrian deu um toque que ele precisava apenas de 90. A bola passou. Volta com o Tuntum. Sampaio vai controlando o jogo, 38 minutos. Aproveita aí pra dar mais um like. Para espalhar nossa transmissão. Matheus Vinícius também, o grupo PCE. Vamos Bolívia, vambora Bolívia. Mais um superchat. E aí tem contra-ataque pro time do Sampaio Corrêa. Edrian vai descendo em velocidade. Tá dentro da área, por baixo vem o bloqueio. Na bola do Romário, mandando ela pela linha de fundo. Matheus Silva que mandou mais um superchat para nós, valeu. Grupo do grupo PCE, vambora Bolívia. Cristina Penha e também o doutor Denilson Penha, valeu. Torcida boliviana feliz com a vitória 2-0. Sampaio vai ganhando, vai tendo tranquilidade para uma semana de trabalho, uma semana e meia. E aí na semana que vem, na quarta-feira, guerra contra o time do Ferroviário. Você é torcedor do Sampaio Corrêa em todo o Maranhão, é nosso convidado para estar aqui em São Luís. O palco será o Estádio do Castelão. Batalha do Milhão contra o Ferroviário pela Copa do Brasil. Mas ainda cabe o terceiro. Bola do Edrian para Adalto Júnior. Cruzamento vem na grande área, a bola vai viajando. Desvio de cabeça da defesa do Tuntum. Tava lá o Matheus outra vez para tirar. Luiz Jorge vem no complemento. Moisés está ali na metade do campo, girou. Deixou curta no meio, se apresentou o Delano, devolveu para o Moisés, ele vai lá na velocidade, Rafael Luiz em cima, teve que fazer o break, aí facilitou o bloqueio do Cortez, e aí já foi uma armação de jogada pro Adalto, do Adalto para Edrian, encarou a marcação, trouxe para o meio, ainda ele, consegue o toque curto, finalização no canto, a bola acaba indo para fora, tabelinha do Edrian com o Maurício. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Um salve aí pro Iago. Valeu, Iago. Sampaio de novo descendo. Toque do Adalto Júnior de primeira, Rafael Luiz tem que ir atrás da bola e o Rafael Luiz não conseguiu chegar. Vai entrar o Gustavo Simões com a 10 na equipe tricolor. Mais uma mudança no time do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Quem é que vai sair agora? O Bruno Baio, acredito eu. Bruno Baio. Bruno Baio que chegou a passar mal lá no Acre. E mesmo assim, o Bruno Baio fez gol. Igor. Grande Igor. Mais um superchat. Um salve pra você, Igor. E aí no detalhe, o Bruno Baio aplaudido pelo grande universo tricolor. Mais um dele. 6 gols do Bruno Baio no campeonato estadual. 7 na temporada com a camisa do Sampaio Corrêa. Gustavo Simões, que tem 3 no estadual, já tentou jogada pelo meio e acabou não conseguindo. Zilmar Moraes está querendo um gol do Edrian. Será que pinta o gol hoje? Tem tempo ainda. 41 e 20. Dominada a bola do meio por ali. Kaká. Deixou para Matheus, Richard, tem 2 em cima, toca atrás, chamando para o jogo João Vitor. João Vitor vai segurando, é um 2-0 que o torcedor está saindo satisfeito, torcedor aqui feliz da vida. Noite de segunda legal aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos, encontro do grande universo tricolor. Que
com certeza virá mais vezes e pode pintar o terceiro. Quem sabe agora o gol do Edrian. Que bola do Adalto. Edrian tá dentro da área, puxou pro pé esquerdo, se livrou da marcação. E na hora do último lance, do último toque, o Richard conseguiu tirar, mandando a bola pra fora. Teve a chance, Edrian. Ele partiu em velocidade, fez tudo certo, invadiu a área. E aí, no último momento, o jogador conseguiu travar o Edrian na hora do chute. Olá, mas tem um escanteio ainda pro time tricolor. Diz aí, Rodrigo. Só fazer aqui um destaque pra saída do Bruno Baio. Nos últimos 4 jogos, foram 6 gols do Bruno Baio. 6 gols, uma média superior a 1 gol por jogo. Tá voando o Bruno Baio. Tá enchendo a rede de gols. 7 gols e 6 nos últimos 4 jogos na temporada. Toque curto, Adalto. Cruzamento vem na grande área, a bola vai viajando. Chico sai do gol, Chicão para fazer a defesa. Ele tem pressa, busca a conexão esperta, rápida agora com o Moisés. Rafael Luiz chegou na moral dessa vez, deu tudo certo, Rafael Luiz ganhou. Sofre falta o Rafael Luiz, a bola tá parada. 43 minutos, Rodrigo Barbosa, família Cortez ligadinha. Vamos, Sampaio, Juliana Cortez. Um abraço aos filhos do Cortez, todos acompanhando. Um abraço para Raíssa Tainara, namorada do Sol. Vambora, Sampaio. Mais um superchat. E aqui vem Sampaio de novo. Bola de três dedos do Adalto. Para ele, Gustavo Simões. Tá dentro da área, bateu pro gol. A bola vai passando por todo mundo. Tentou chegar o Pimentinha. Tava atrasado o Pimentinha. Que lance do Adalto. O Adalto tá um abuso. Tá um nojo, Adalto. Bolão do Adalto pro Gustavo Simões. E aí o Gustavo Simões cruzou. O Pimentinha não tava próximo da pequena área na hora do passe. Demorou chegar. Mas que lance do Adalto, hein, Rodrigo Barbosa? Adalto mais tá voando. Mais um, né, Laércio? Vai dando assistência. Atrás de assistência já foi uma pro Edrean. Agora mais uma assistência. E é isso que a gente esperava com a entrada do Adalto, né, Laércio? Toque de calcanhar do Gustavo Simões. Recuperação da defesa da equipe do Tuntum. Tuntum vai tentando se mandar pro ataque. Sampaio também. O jogo fica aberto nesse final, 43, quase 44. Descida rápida em velocidade aqui pelo meio. Na bola chegou tomando o Adalto, na moral. Tem Gustavo Simões no meio. Ele faz o break, segura, chamou o Gustavo Simões. Gustavo Simões não estava atento ali. A jogada do Adalto acabou desperdiçando a possibilidade de avançar com o time tricolor. Passe aqui na ponta. Chega por ali o Kaká, por baixo, na bola o Maurício, mas pro árbitro não. Família do Gustavo Simões também ligada, valeu Letícia Vieira da Silveira. Gustavo Simões que entrou agora no segundo tempo. Um alô para Anderson e Jaci no São Bernardo, mais um superchat. Mais de 15 mil aparelhos conectados acompanhando a reta final. Sampaio Correia 2-0 para cima do Tuntum. Tuntum vai ter a oportunidade agora na cobrança de falta. Pode ser a última chance do Tuntum de tentar fazer pelo menos um gol nesse jogo. Algo que está muito complicado pelo desempenho da equipe tricolor. Jogo amplamente controlado desde o primeiro tempo pelo time do Sampaio Corrêa. Já vamos chegando a 45. Tempo de acréscimo ainda não subiu. Sobe de cabeça por ali o Matheus. A bola fica dentro da área. Franklin foi lá para tirar. Finalização de fora. Afasta o perigo de novo. Franklin fazendo um bom jogo. A bola fica aqui com o Cortez. E aí pode sair alguma coisa. Ele observou, olhou para todos os cantos. Cabeça erguida, e que bola do Cortez. Adalto na cara do gol, ele saiu. Adalto vai marcar o gol, na trave. Capricho de bola. E que passe do Cortez, eu falei. Daí vai sair alguma coisa. Cabeça erguida, estilo. Bola no Adalto, toque na saída do goleiro. E caprichosamente a bola beija a trave. Ela não bateu na trave, ela beijou a trave. Caprichosa essa bola. O Adalto merecia esse gol. O Cortez merecia mais essa assistência. Que partida do Cortez, hein? E aí tem uma falta pro Tuntum ali no meio. Rodrigo Barbosa, 46 minutos. Sampaio 2-0, uma vitória por 2-0. Com um sabor muito bom pro torcedor, deixando uma ótima impressão. É isso, Laércio, mostrou força, né, com autoridade, uma vitória com autoridade, uma vez ou outra o Tuntum, nesse segundo tempo praticamente não, o Tuntum quase não chegou naquela bela defesa do Felipe, acho que foi a última, única intervenção do Felipe mais importante, no primeiro tempo também já havia feito uma boa defesa, mas em nenhum momento o Tuntum ameaçou essa vitória do Sampaio, né, demorou para sair o gol, né, mas quando saiu aí mesmo o Sampaio já era dono das ações, aí mesmo se impôs ainda mais, e aí só confirmando a boa vitória hoje para dar
é uma certa tranquilidade e para preparação, o jogo mais importante do Sampaio na temporada até aqui, diante do Ferroviário. Semana que vem, contra o time do Ferroviário, mais de 15 mil aparelhos conectados, superchat do Neuto Aguiar. Valeu, Neuto. Ricardo Luiz Dias Silva, parabéns pela transmissão, valeu, obrigado. Haroldo Monroy, que tá faltando para você aí é Fixtel. Com a Fixtel, desembaça, meu garoto, Haroldo Monroy. Tentativa de lançamento na frente, tira a zaga da equipe do Sampaio. Rafael Luiz tirou, mandando a bola para fora. Já vamos com 48, já já vai terminar. Subiu a placa com 5 minutos de acréscimos. Vamos ter mais um minutinho aí. Tá chegando ao final o jogo. Finalização direto pro gol. Felipe tá lá tranquilo para fazer a defesa. Mais um superchat, Régio Costa, bora minha Bolívia, Hector Andreu, bora minha Bolívia, alô para Letícia e Maia, acompanhando a transmissão. Chega de novo o time tricolor, domínio de bola aqui no setor de meio de campo do Pablo Oliveira. Cortez, na frente pro Maurício, jogadaça do Maurício, livrou da marcação, e aí não teve força para tocar na frente pro Adriano, dividiu, a bola bateu no Romário e saiu em lateral pro Sampaio. A última chance do jogo pode ser da Bolívia querida. Tem tempo ainda, hein? Eu quero o terceiro. Tem tempo ainda. Cortez. Recomeça o jogo atrás para Fábio Aguiar. Ainda não olhou o cronômetro, então tem tempo. Cortez. Adriano tá na frente, tá sozinho. Ele poderia ter tocado. Prefere trazer. Boa, a bola do Cortez. Olhou para um lado e tocou para o outro. Maurício na tabelinha com o Adriano. Joga bonito o Sampaio. Que bola para Simões. É agora Simões. Ele não dominou. Aliás, o Rafael Luiz é quem tava por lá. A bola desviou no jogador do Tutu e saiu. Para ser justo, Rafael Luiz não conseguiu dominar. A bola caminhou para fora. O Simões vai lá para a cobrança desse escanteio. Ainda cabe o terceiro. Merece o terceiro gol. Placar mais justo, 2-0 pelo que jogou o Sampaio Corrêa. Tá barato demais. Vai lá, Bolívia querida. Gustavo Simões, pra jogar essa bola na área. Tá esperando por lá o Franklin. Tá lá também pra tentar o cabeceio. O Maurício. Adrian pra fazer o primeiro gol dele com a camisa do Sampaio. Pablo Oliveira pra marcar mais um. Adalto Júnior também tá merecendo. Gustavo Simões da bola, Pimentinha tá ali do lado. Será que ele vai mandar direto ou vai tocar no Pimenta? Tocou no Pimenta, recebeu Pimentinha, devolveu pro Gustavo Simões, tem liberdade agora, iludiu bem a marcação, vai fazer um golaço, a bola ficou na marcação, tira a defesa da equipe do Tuntum. Tava lá o Amorim pra afastar, e aí tenta a saída de bola rápida, no setor de meio de campo, Romero, mandando pro Kaká, tá sozinho o Kaká, mesmo assim ele passou, aí o Rafael Luiz acabou puxando o jogador do time do Tuntum pela camisa, vai receber cartão amarelo o jogador da equipe do Tuntum. E o time do Tuntum tem a saída de bola. Vamos juntos. Rafael Luiz recebeu cartão amarelo, camisa 2 da equipe tricolor. Aqui o time do Sampaio Corrêa já vai descendo. Adalto toca a bola curta. Arbitragem dando aí mais 2 minutinhos. Ela vai ficando aqui com o Cortez. Mais 7, Laes. Recebe o Cortez, já passou de 45 faz tempo, ele demorou, foi subir a placa. Ele tá só confirmando, né? Já estamos com 51, então tá faltando só um minutinho. Toque na frente, Adalto deixou, que bola do Simões pra Adriano, é agora Adriano, faz o teu Adriano, adiantou demais, tocou na saída do goleiro, a bola vai pra fora. Teve a chance o time tricolor pra fazer o terceiro, mais uma jogadaça pro Adriano, ele domina, invade, se ele toca o Rafael Luiz fazia, mas ele adianta demais, aí quando tenta a finalização o goleiro acabou crescendo, grande defesa do Chicão. Jogão, senhores! Juliana Cortez. Que partida do Cortez, hein, Juliana? Família do Cortez tá feliz da vida. O que esse cara jogou hoje foi demais. E merecia o passe para aquele gol da Adalto. Dominou a bola com estilo, partiu em velocidade, levando pelo meio. Que jogada! Clarice Naiva, seja bem-vinda. Muito obrigado, Clarice. É o Sampaio correndo com moral para a Copa do Brasil. E você, do grande universo tricolor, dos mais de 15 mil conectados agora com a gente, é obrigação do universo tricolor comparecer em grande número na quarta-feira da semana que vem. É obrigação do grande universo tricolor comparecer na quarta-feira da semana que vem, Copa do Brasil. Vamos incentivar o nosso time. Vamos juntos pra cima do Ferroviário no duelo do milhão na semana que vem. Sampaio e Ferroviário no estádio do Castelão, grande jogo.
E aproveita aí que o jogo tá parado, ainda vai ter mais um lance ali. Aproveita para se inscrever, aproveita para dar um like. Já tivemos 3.394 pessoas que participaram da enquete. Dobramos o número de curtidas, mais de 4 mil curtidas. Muito obrigado a você que deu like na transmissão. Segundo tempo, final de jogo do Sampaio Correa, bem interessante. Jogando bem o time tricolor, merecendo esse terceiro gol. Tá faltando só aquele capricho no final para mandar essa bola para a rede. Ainda tem tempo, acredito que teremos mais uns 2 minutos. Autorizado Simões, deixou para Dalto. Devolveu para o Simões, ameaçou cruzar. Levantou a bola, vai direto. Desvio de cabeça da defesa, mandando a bola pela linha de fundo. Tome escanteio, mais um. Ângelo tá participando aqui. Deixa vir, Ângelo, para você ver o que vai acontecer. Vai lá para a cobrança, agora descanteio de novo o time tricolor. Outra vez ali, o Gustavo Simões. Torcedor tá do lado, Gustavo Simões bateu curta, Cortez, voltando pro Simões, cruzamento na grande área, a bola vai viajando, tirou o Felipe, ela voltou ainda pra tentativa de finalização do Pimentinha, não conseguiu mandar direto pro gol. Chicão subiu pra conseguir afastar, ela volta ainda com o time do Sampaio, Rafael Luiz, toca curta no meio de campo, chamando pro jogo, trabalhando lá com o Adrian, Pablo Oliveira, do Pablo Oliveira, a bola vem pra Franklin, já temos... 8 minutos além do tempo desse primeiro tempo, diga. É, o detalhe é que o Pimentinha jogou a partida toda, né? Em nenhum momento o Thiago Gomes também deu uma segurada no Pimentinha, né? Apesar da vitória, da boa vitória, né? O Pimentinha jogando até a final. E lembrando também que a vitória acho que deixa o Sampaio praticamente classificado, não é isso, Léo? Sampaio praticamente se classifica sim. Já chega de novo o time tricolor, bola muito forte do Pablo Oliveira. Vai praticamente confirmando a sua classificação, time tricolor. Chegando a 22 pontos, a 3 do líder da competição, vai ter confronto direto, o Sampaio vai buscar essa primeira colocação. O objetivo do Sampaio é terminar em primeiro. Zilmar Moraes já deu seu superchat também, valeu Zilmar, obrigado. Torcedor acompanhando a reta final do jogo aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Já passamos dos 8, chegamos quase a 9 minutos de acréscimos para Sampaio Correa, 2-0 no Tutum. Já já as entrevistas, o nosso pós-jogo. Pablo Oliveira vai dominando, vai prendendo. Tem dois ali na marcação, ele buscou a jogada individual. Chega bem a defesa do time do Tuntum para tirar. Passe na frente, dominando. Cris segurou, Franklin tá lá na marcação, tentando jogar. Ele adianta demais, vai lá o Adalto, mas pinta uma falta cometida pelo Franklin. E quer jogo o árbitro, hein? Já vamos com 54 minutos do segundo tempo. Gostou do jogo, assim como você. O Michael Matos Nunes, na ponta esquerda, domina o Kaká. Ele traz para o setor de meio de campo com o Delano. Ajeitou, Romero de novo para o Delano. Tutu ainda tenta o golzinho de honra, tira por ali. O Franklin não deixa a defesa da equipe tricolor. Pimentinha volta e recupera a bola pelo time do Sampaio. E aí vem Sampaio Correa. A bola passou pelo Cortez, ficou com o Adalto. Deixou para o Felipe. Está no centro do gramado o árbitro do jogo, o Michael Matos Nunes. Sampaio demora para sair jogando. Fábio Aguiar olhou pro árbitro, esperou que ele apitasse, ele não apitou. Voltou com o Cortez. Cortez domina, vai levando a velocidade. Tem ali o Adalto no meio. Preferiu o toque atrás, chamando o Maurício. E do Maurício a bola vai voltar para Fábio Aguiar. Fábio Aguiar com o Franklin. Franklin vai dominando, segurando. E o juiz quer jogo. Felipe atrás. 2-0 o tricolor. Ele toca no meio pro Cortez. Daí pode pintar alguma coisa. Ele toca na direita, chamando o Pablo Oliveira. Sampaio vai de pé em pé tentando sair pro jogo. Cortez, Franklin. Fábio Aguiar tá do lado, ele toca a bola atrás pro Felipe, do Felipe a bola vem com o Fábio Aguiar, coloca na roda o time do Tuntum, Sampaio Correa, torcedor atento acompanhando, o técnico pedindo pra equipe pra cima, pede pro time pra cima, que é o terceiro gol, o técnico Thiago Gomes, Pablo Oliveira, Pimentinha tá aberto, segurou a bola, rolou na direita de novo pra Franklin, do Franklin a bola vai voltar, outra vez com o Felipe, e aí o Sampaio vai rodando, vai gastando tempo. Já temos quase 11 minutos de acréscimos nesse segundo tempo. Ela vem dominada pelo Maurício. Pode abrir. Ele tenta a inversão. Jogada agora com o Adrian. Desvio do Adrian de cabeça. A bola passa pelo Adrian. Vai ficando agora com o Matheus. Matheus evita a saída pela linha de fundo. Dá um bico pra frente. Ela vai voltar com o time do Sampaio Corrêa. Fábio Aguiar pediu calma. Toca no Cortez. Cortez segura a bola. Chama no meio. Pablo Oliveira. Tocou pra ele. Pablo Oliveira tem liberdade. Passou por dois ainda o Pablo Oliveira. Chamando do lado. Pimentinha recebeu. Tá na entrada da área. Jogada individual. Entre as pernas do marcador. Caiu Pimentinha. Ela voltou pra dentro. Bateu no canto. Inacreditável. Caprichosa. Teimosa.
Bola, sua danada! Você não quer entrar? É a única explicação! Ergue o braço, Michael Matos Nunes! Pelos caprichos da bola, o Sampaio Correia venceu só por 2-0. 2-0 fora o baile. Grande exibição do tricolor de São Pantaleão. Sampaio Correia 2-0 para cima do time do Tuntum. Uma vitória para dar moral para o time do Sampaio Correia, enfrentando o quarto colocado do campeonato estadual. Ganha bem, jogando aqui no estádio municipal Nilzinho Santos, com apoio do grande universo tricolor. 2 para Bolívia Querida, 0 para o Tutu. Com direito a mais um gol do Bruno Baio. Com direito a gol do Evandro. Com direito a gol do Evandro. Marcando um golaço, Evandro, para o time do Sampaio Correia. Sampaio Correia 2-0 aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. E agora tem confronto contra o time do Ferroviário na semana que vem. Jogo na quarta-feira da semana que vem. Sampaio vai ter toda essa semana para trabalhar. Vai ter também metade da próxima semana para trabalhar, porque vem por aí a Copa do Brasil. Rodrigo Barbosa, Sampaio Correia 2-0, Rodrigo. Vitória com autoridade, né, Lécio? Vitória com autoridade do Sampaio Correia. Desde o primeiro minuto foi dono das ações. Vez ou outra, o Tuntum chegava, após um erro de passe da equipe do Sampaio, mas no contexto geral foi o dono das ações. Foi 2, mas poderia ter sido 3, 4, principalmente na segunda etapa. O Sampaio criou muitas oportunidades. A grande vitória do Sampaio aí. E aí só dar mais um destaque, eu tô vendo aqui o Bruno Baio, né, meu amigo? Grande fase do Bruno Baio. Nos últimos quatro jogos, 6 gols. Só para lembrar o torcedor, teve o hat-trick, né, lá em Barra do Corda, 3 gols, e por isso que ajudou muito o Bruno Baio nesses últimos 4 jogos. Ajudou muito o Bruno Baio, que mandou 6 gols nos últimos 4 jogos do Bruno Baio. Bruno Baio tá demais, o Bruno Baio. Tá jogando muito o Bruno Baio. Já nós vamos trazer o nosso pós-jogo com o grande universo tricolor. Ouvi aqui o comentarista Bola de Ouro, Ivan Fonseca. Ao vivo para a TV Sampaio, Bola de Ouro. Que vitória do Sampaio, hein, Bola? Muito boa, principalmente pelo segundo tempo. No primeiro tempo, Sampaio muito bacanhado, errando muito na transição. Conseguiu virar com a vantagem de 1-0. No segundo tempo, foi matar o jogo, fazendo o segundo gol. Vitória boa da Bolívia, enche de moral o seu time. Dá moral para a Copa do Brasil na semana que vem. Jogo importantíssimo, duelo do milhão e duelo da sobrevivência na temporada. Verdade, por quê? Porque esse jogo da quarta-feira, dia 13, dá ao Sampaio Correia Futebol Clube uma grana boa, no caso de passar para a terceira fase. Esse jogo vai ser a vida do Sampaio na atual temporada, para fazer caixa, para melhorar e buscar maiores, melhores contratações. Bom trabalho, valeu, Bola de Ouro! Grande comentarista Bola de Ouro, Edvan Fonseca, um dos melhores comentaristas do futebol brasileiro, da Rádio Timbira. Eu tendo o prazer de ouvir o Edvan Fonseca falando do jogo, concordando com você, Rodrigo. Uma atuação para deixar o torcedor feliz. O Sampaio fez um 3-0 categórico nessa partida aqui do estádio municipal Nilzinho Santos. Um 2-0, perdão, categórico. Eu tô falando 3 porque merecia muito mais do que um 2-0, Rodrigo. Pois é, Laércio, merecia muito. A gente falou em relação ao primeiro tempo que o Sampaio foi dono das ações, né? Tava errando muito ali no último passe, mas no segundo tempo se mudou. No segundo tempo o Sampaio criou muitas oportunidades, podia ter sido 3, 4, principalmente ali nas últimas oportunidades, com a entrada do ganhou essa em criatividade, com essas bolas mais em profundidade, entre os zagueiros, né? Então o Sampaio no segundo tempo poderia ter feito muito mais. Segundo tempo do Sampaio Correia, muito bom. Já nós vamos trazer o nosso repórter Anderson Melo lá de baixo, trazendo todos os detalhes desse jogo, ouvindo os jogadores da equipe do Sampaio Correia. E você já tem na tela os melhores momentos do jogo, ó. Melhores momentos do jogo, um 0-0, teimoso, não é, Rodrigo? Sampaio dominou amplamente os primeiros 30 minutos, parecia um ataque contra a defesa. Depois o Tuntum conseguiu chegar em alguns momentos, principalmente na bola parada. O Felipe fez uma defesaça no primeiro tempo, depois fez outra no segundo tempo. Depois de rebater uma bola, ele conseguiu salvar o rebote, uma defesa espetacular, fazendo o gol do time do Sampaio Correia Futebol Clube. E aí o Sampaio Correia foi tentando, Pimentinha achou quem? Cortez. E o Cortez, que pra mim fez uma das suas melhores partidas com a camisa do Sampaio Correia, consegue dar um toque lindo,
teve a humildade, porque ele poderia ter finalizado. Ele estava na cara do goleiro e tinha condição de fazer o gol. Mas viu o Bruno Baio livre, tocou para o Bruno Baio. Bruno Baio mandou a bola para o gol, fazendo o sexto gol dele em 4 jogos. O sétimo gol dele na temporada, o sexto no campeonato estadual. Tá demais o Bruno Baio, fazendo 1-0. E aí depois desse 1-0, segundo tempo de total tranquilidade do time tricolor, hein, Rodrigo? De fato, Laércio, veio para consolidar. A gente falava no intervalo de jogo que o gol foi importante, o primeiro gol do Sampaio Corrêa, porque o Tutum teria que mudar a postura, né? O Tutum estava com a guarda muito baixa na primeira etapa, e aí com o gol no primeiro tempo do Sampaio Corrêa, para o segundo tempo o Tutum tinha que mudar o posicionamento, né? E um pouquinho, se lançar um pouco mais. E aí foi onde começou a ter mais jogo, porque o Sampaio começou a encontrar mais os espaços, né? E o segundo gol não demorou, tardou em sair. E aí foi só administrar com autoridade. Poderia, como a gente falou, poderia ter sido muito mais. Mas esse primeiro gol foi muito importante para encontrar mais espaços e o Sampaio realmente sobrar, principalmente nessa segunda etapa. E aí na segunda etapa teve um golaço marcado pelo Evandro, você acompanhando ainda as jogadas da equipe tricolor. Olha o golaço do Evandro, ó. Dividida do Bruno Baio, a bola sobrou pro Evandro, e o Evandro a cada jogo evolui com a camisa da equipe do Sampaio. Segundo jogo dele seguido como titular, entrando no setor de meio de campo, ele que foi um dos primeiros jogadores a serem contratados, se machucou e tá mostrando que valeu a pena esperar. Tá aí o Evandro, ó, a cada jogo evoluindo, metendo esse golaço. Segundo gol do time do Sampaio. E aí depois do segundo gol, uma enxurrada de gols perdidos. Eu nem diria perdidos. Gols onde caprichosamente a bola não quis entrar. Essa é a palavra hoje. A bola teimou e não quis entrar depois do 2-0, Rodrigo. Pois é, Laércio, de fato, né? Faltou um pouquinho ali a bola contribuir, né? Porque o Sampaio criou muito. Eu lembro muito bem do Adalto, né? O Adalto teve recebeu uma bela bola, conseguiu colocar por cima do goleiro e a bola caprichosamente ainda beijou ali na trave, né? Teve a do Edrean, algumas boas oportunidades, chances claras realmente que o Sampaio teve, criando oportunidades e tomando de conta, no segundo tempo realmente tomou de conta do jogo. O Tutu só teve uma chegada mais perigosa e a gente falava que o Felipe tinha que estar aquecido para praticar uma boa defesa, né? Então, mas se a bola tivesse ajudado um pouquinho mais caprichosamente, pudesse ter entrado, o Sampaio poderia ter feito muito mais, poderia ter goleado aqui no Nilzinho Santos. Tá certo, valeu Rodrigo Barbosa, já você volta comigo no pós-jogo, onde vamos ouvir os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube após a partida. O Sampaio Corrêa, depois desse resultado positivo aqui no estádio municipal Nilzinho Santos, Sampaio agora vai ter uma semana toda para se preparar, para pensar bastante naquilo que ele terá pela frente na Copa do Brasil. O adversário é o Ferroviário, time da mesma série que está a nossa Bolívia querida, o Sampaio Corrêa Futebol Clube. Estamos na mesma série que a equipe do Ferroviário, né? E chegou o momento de focar na Copa do Brasil. É um duelo que vale muito, como bem disse o comentarista Bola de Ouro, Edvan Fonseca. Vitória para dar moral, vitória para dar principalmente tranquilidade nesse trabalho final da equipe tricolor, Rodrigo Barbosa. E eu queria que você finalizasse falando em relação à importância dessa vitória pro duelo da Copa do Brasil na semana que vem. É aquilo que a gente estava falando no nosso pré-jogo, né, Laércio? A vitória diante do Maitá, né, consolidando com mais uma vitória aqui diante do Tutum, seria muito importante pro Sampaio ter aí mais de uma semana de preparação com calma, né, para encarar o Ferroviário, se preparar bem para encarar o Ferroviário. O segundo tempo que o Sampaio mostrou aqui é para dar realmente, criar assim, uma grande expectativa realmente pro Sampaio entrar e jogar muito bem diante do Ferroviário, porque a partir de agora, é o jogo da vida do Sampaio na temporada. É esse jogo diante do Ferroviário. Até quarta-feira, Rodrigo. Valeu mais uma vez ter você comigo aqui na TV Sampaio Pagbet e a gente se vê daqui a pouco no pós-jogo, beleza? Beleza, valeu, Laércio. Obrigado pelo convite e até a próxima. Um abraço pra você que faz parte do grande universo tricolor e vambora Sampaio, hein? É quarta-feira. Eu quero ver você. Tivemos quase 16 mil pessoas simultaneamente acompanhando a nossa transmissão. Provavelmente vamos ultrapassar a barreira aí dos mais de 100 mil views. Provavelmente aí vamos chegar a 100, 105, 110 mil pessoas que acompanharam o jogo aqui, vitória da Bolívia querida por 2-0. Eu conto com você, mas não só na audiência da TV Sampaio Pagbet. Lá no Gigante do Outeiro da Cruz, é o jogo do ano, duelo do milhão, na semana que vem, Sampaio Correio Ferroviário, direto do estádio do Castelão, hein? Grande vitória do Sampaio. Eu volto já já
aqui no canal oficial do Sampaio Corrêa, na TV Sampaio Pagbet, com pós-jogo para Sampaio Corrêa 2-0 no Tuntum, ouvindo os craques do Tricolor após essa grande vitória, hein? Vambora, Sampaio!